Alô, galera, estamos ao vivo daqui diretamente da São Francisco Filmes. E com quem a gente tá aqui hoje, hein, Lucas? Hoje a gente tá com gente famosa aqui, hein? Opa! Famosa no TikTok, no Instagram, Bia Araújo. Olá, Bia. Oi, tudo bem? Tudo bom, Tudo Bia? certo? Galera, que tá. Antes vou dar um recado aqui, que se eu desmaiar, é porque eu tô com um problema no meu SIS, eu tomei umas duas dipironas pra vir fazer as entrevistas, então se eu passar mal. Só deixa eu cair aqui e o S continua. Vai virar o PVC aqui não, né, pô? E aí, quem tá assistindo a gente, ó, e vai querer beber, alguma coisa assim, a gente tá com o cupom no Zé Delivery. Isso, Zé Desacré. Pra quem vai fazer a primeira compra lá no aplicativo, tem R$ 12 de desconto e E taxa de frete, entrega isso, grátis. frete grátis, meu amigo. Ó, Bia, assim, a gente te conheceu lá no TikTok, no tempo do prêmio Glow, não foi? Tu foi premiado, foi vencedor também. E tipo assim, lá pra fora tá estouradaça, né? Não, não sei. A humildade. Deve ser. 2,4 milhões, né? Que já tem no Instagram. Ou Não, no no TikTok. TikTok. E Isso. no Instagram tem. 166 É, vai mil. só atualizando, porque eu olhei lá, então não dá pra decorar um. E aí. Começar, como é que tu entrou nessa questão de TikTok aí? Como que tu falou, pô, vou fazer um TikTok aqui e vou falar disso. Se tu, ou Não. se tu quiser se apresentar antes também e Isso. falar. Oi, gente, eu sou a Bia. E é só isso mesmo. Então, sobre a minha história, como eu comecei assim, foi muito do nada. Porque uma coisa que eu sempre quis, assim, era ser o que eu sou hoje. Então, eu sempre falava antes mesmo, eu era doida, porque eu não sei nem como eu ia chegar onde eu tô hoje, mas eu falava que eu ia chegar. E eu comecei, tipo, sem querer mesmo no TikTok. No caso, foi em novembro de 2019, vai fazer 2 anos esse ano. E, pois é, eu comecei, tipo, com coisas aleatórias, por exemplo, customização. Pintando sapatos, essas coisas assim, sabe? E foi assim que eu comecei. Eu comecei a gostar de gravar vídeo. E com o tempo fui se acostumando, falando, aparecendo nos vídeos. Porque no começo era bem difícil, né? Porque no começo não é fácil, né? Não. Aparecer assim, grava, começar a gravar. Não, nunca. A gente Demorou demorou. muito. Eu até hoje tenho um problema com a câmera. Pois então, eu também. E, pois é. E tipo, mas antes da Bia entrar lá no TikTok, o que que a Bia fazia? O que que a Bia estudou? Onde a Bia nasceu? O que que a Bia queria ser? É, o que que a Bia queria ser? Então, não era nada, não fazia muita coisa não. Eu tinha que estudar, nem isso eu fazia muito bem, mas eu tentava. E, mas assim, eu nunca falei, nossa, eu vou ser médica, vou ser advogada. Não, eu sempre falava, não sei o que eu vou ser, só quero ser famosa. Eu falava isso para as Tá pessoas. conseguindo já, né? Assim, eu não sei, eu não consigo me considerar assim ainda. Mas se Deus quiser, né, quem sabe no futuro. Mas era basicamente isso, tipo, eu meio que não tinha nossa, eu quero ser isso, vou fazer isso. Eu era muito voada da vida, ainda sou, no caso, né? Então, o TikTok foi uma oportunidade que tu viu de Não, conseguir eu isso. não sei como eu comecei, mas, tipo assim, o TikTok era novo em 2019, porque no caso acho que era Music, ele foi pro TikTok. E a minha amiga falou, ah, nossa, baixa, porque eu quero te mandar uns vídeos, que é muito engraçado e afins. E eu fui, baixei. E eu comecei a ficar viciada, eu ficava, tipo, horas e horas e horas assistindo o TikTok. E um certo dia eu decidi gravar, não sei como nem porquê, mas eu decidi gravar. Que foi o meu primeiro vídeo, acho que foi dia 19, não, 29 de novembro de 2019. Que foi eu pintando um sapato, que eu me arrependo porque até hoje eu não usei ele. Mas ele foi o começo, entendeu? E foi assim, aí foi basicamente isso. E tipo assim, tu lembra como foi para o primeiro vídeo assim que tu estourou e tu falou, caramba, as Nossa. pessoas estão começando a me assistir. Não, porque foi assim, como eu falei, eu comecei com customização. Sim. Aí eu do nada fui gravar um vídeo com a minha amiga pintando jaqueta. Tipo, né? E tipo, do nada deu 17 mil visualizações. Eu fiquei, meu Deus. Eu era, tipo, no comecinho, tinha quase nada ainda. A gente com 100, 100 curtidas era o que a gente fazia isso aí, ó, 17 mil. Não, mas foi, eu fiquei, meu Deus, em choque. Nossa, eu fiquei muito nervosa. Eu fiquei muito feliz. E meio que esse foi o primeiro, que foi assim. Aí Que era depois. customizando uma jaqueta. Foi uma jaqueta. Ficou bonitinha, mas hoje em dia eu não uso mais não, porque ela tá feia já. Mas aí depois eu não me lembro, porque eu fui começando a gravar vídeo, fui começando a ter gosto de gravar vídeo. Então eu não me Então eu não me lembro exatamente, mas teve um vídeo meu que hoje acho que ele já deve estar. Acho que ele tá com mais de 8 milhões de visualizações. Que meio que foi do nada, foi uma pizza de frigideira. Do nada, que eu postei de madrugada, porque um costume que eu tinha era gravar vídeo de madrugada. E eu postei, do outro dia, tava, tipo assim, mais de milhões de visualizações. Tipo, muita gente famosa comentando. Eu fiquei, meu Deus. E, tipo, esse foi. Nossa, aí começou o meu vídeo ir pro Instagram. E foi assim que eu comecei a crescer no No Instagram também. Instagram.
Uhum. Então, foi a partir desse vídeo que tu resolveu entrar mais no ramo que tu... dos vídeos que tu tá fazendo agora, mais voltado pra gastronomia, pra culinária. Isso, porque eu comecei, né, com customização, como eu falei, mas aos poucos eu comecei a gravar vídeo de comida. Tipo, ah, eu vou gravar um negócio pro meu irmão, no caso, fazer uma comida pro meu irmão, eu gravava. E era basicamente, ah, fazer um brownie, fazer um biscoito, porque eu não sei cozinhar, nem sabia também ultimamente. Tu não sabe ainda? Não, porque eu tô aprendendo ainda. Pô? Tipo, tudo que eu faço, eu aprendo junto com a pessoa que tá assistindo o vídeo. Porque eu também não sei muito e... No caso, eu aprendi muita coisa, né? Fazendo os vídeos. E foi assim. Tipo, eu comecei fazendo brownie, biscoito, essas coisas bem facinhas. E o pessoal começou a gostar. Ou, na verdade, não sei, não lembro. Mas eu lembro que eu comecei a postar mais sobre isso. E foi assim. E hoje em dia é só comida. Hoje é só... Meu conteúdo principal. O conteúdo principal é só de comida, uh-huh, né? Mas aí, tu sempre gostou de cozinhar? Sempre gostou de comer essas coisas assim? Ou foi meio que acontecendo? Os dois. Porque eu... comecei a querer ficar cozinhando. Dava errado sempre. Mas eu tava lá cozinhando. Eu tava lá comendo o que eu tinha que comer, porque minha mãe, né, não pode jogar fora. E meio que... foi assim que eu fui pegando gosto. Porque eu só gostava de tentar. Mas, tipo, de paixão de cozinhar, eu descobri esse ano. Mas antes mesmo, eu fui só indo lá, indo na força, na fé e comendo. E hoje em dia é só isso. Tô aqui. Pô, mas ela disse que não sei cozinhar. Pô, eu tava comentando com o Lucas aqui. Tu tá melhor do que eu, que sou aluno de gastronomia. Sério? Sério. Mas eu aluno de gastronomia. Não, mas... a única coisa que eu sei fazer é colocar o sal grosso pra fazer o churrasco e só. E, pô, eu tava lá no Instagram assistindo os vídeos pra ter um pouco mais de conhecimento pra estar falando aqui. E, pô, tu manda bem, pô. Sério? Muito bem. Então, é que, tipo, eu nunca... é porque, como eu falei, sempre foi o sonho, meu sonho ser o que eu sou hoje. E eu nunca imaginei que eu ia chegar nisso aqui com comida. Tipo, eu nunca imaginei, porque, como eu falei, eu não cozinhava antes. E foi meio que aos poucos, fui gravando, fui pegando gosto mais. E hoje em dia, tipo, por exemplo, antes, como eu falei, eu fazia coisas mais fáceis, mais simples, que era biscoito, cookies, assim, biscoito, mesma coisa. Era, nem lembro, mas eu sempre falo brownie, porque eu sempre fazia brownie. Mas hoje em dia, tipo, eu já tô aprendendo a usar carne, usar frango, usar essas coisas assim que... Mas tu usa uma técnica muito boa, porque não tem como assistir os teus vídeos e não dar vontade. É impressionante. É. Eu até comentei várias vezes lá, não sei se tu viu, eu falava, não, é impossível não querer comer isso. E algumas receitas são simples, mas o jeito que ela faz, a forma que faz e a montagem no final também, principalmente, pô, fica muito bom, fica bonito o prato. Que bom saber disso, minha pessoa que cozinha, porque tem tanta gente que me esculhamba também. Eu ia perguntar isso, assim, mesmo se, tipo assim, porque tem muita gente lá te seguindo, né? Uhum. A gente tem e faz com humor, então obviamente que a gente vai receber algumas coisas. Mas tu fazendo esse negócio de comida, se recebe hater também? Haters? Então, não, hater tem sempre, toda hora, tão lá, né? É impressionante, né? A gente não faz nada de mal pra pessoa. Mas é porque tem uns que, tipo, só são comentários necessários, que eu só dou bloco mesmo, e aí sigo a vida. Mas em relação à gastronomia, é porque, tipo, eu tenho medo de postar algumas coisas, porque eu não sei, eu tô aprendendo, né? Como eu falei, eu vou fazendo e vou aprendendo com as pessoas. Então, assim, sempre tem alguém corrigindo, coisa, mas tudo bem, tipo, eu aceito, porque, como eu falei, eu não sei. Crítica construtiva a gente aceita, né? Sim, só que às vezes é tipo, eca, eu fico, bloqueio. Eita! É tipo, às vezes assim, sabe? A gente também, às vezes, passa por um... tem que bloquear, né? E principalmente na gastronomia, que às vezes tem coisa da culinária que o pessoal não entende. Tem um costume tão hábito ali de comer arroz, feijão e carne. Uhum. Quando é uma coisa diferente, eca, isso não pode misturar, pelo amor de Deus. É porque, assim, tem muita gente preocupada com a minha saúde, mas tá tudo bem, graças a Deus. Assim, não sei, né? Mas é porque eu sempre mostrava, hoje eu vou comer, vou fazer minha janta. Aí era macarrão. Aí a pessoa perguntava, só come macarrão? Vai não comer arroz, feijão, não? Você se preocupar com a vida dos outros. Mas muito obrigada pela preocupação, mas hoje em dia, tipo, já tô não comendo mais de madrugada. É uma coisa muito importante, porque a coisa que eu fazia... eu, tipo, fazia um prato de macarrão e um prato de brigadeiro e comi de madrugada, isso. Aí é pra morrer, assim. Aí é perigoso. O Wesley ainda não parou, não, olha. A sábado de madrugada era de lei chegar e fazer uma pratada de brigadeiro, assim, acabar tudo. Não, mas isso depois da janta. Ah, depois da janta. Tá, nossa. É mas, muito bom. Tipo, tu não tem curso, né, de gastronomia? Não, mas pretendo vontade fazer. De entrar? Pretendo. Só que, tipo, fazer curso a curso mesmo. Agora, faculdade, coisa mais especializada, acho que não sei. Olha, e nem tem vontade de fazer nenhum outro curso. Faculdade, vamos dizer. Vou sim, vou fazer gastronomia. Não, gastronomia. Tá vendo? Ainda não decidi. Tá, eu vou fazer medicina. Medicina. Mas eu te recomendo fazer o curso de gastronomia, é muito bom. É um curso curto, aqui no estado é 2 anos só. Então, tipo, vale muito a pena. São 2 anos? São 2 anos. Eu já, ai, quero começar. A Bia já formou que ela tá 2 anos no TikTok. Mas... é tipo, verdade. O pessoal fala muito assim com a gente, mas a gente nunca apareceu muito na página. Uhum. E
também não, né? Mas, tipo, por exemplo, tem 2,4 milhões lá no TikTok. Uhum. É 3 vezes a população do Acre. Isso aí não dá meio um porra assustado, não? Não, porque assim, agora, quando eu entro, por exemplo, eu vejo números. Mas assim, obviamente não é isso. Aí quando eu vejo o pessoal comentando, o pessoal falando, me elogiando, eu fico... Meu Deus, e também quando eu já fui em São Paulo, a gente me reconhecendo lá, eu ficava... Meu Deus, sabe quem eu sou? É tipo umas coisas meio assim. Mas é bem assustador. É meio assustador. E tem muita gente de fora, né? Porque aqui, aqui a galera já... Muita gente já te conhece, mas a maioria é lá de fora. Não tem como, porque são 2,4 milhões, né? Então, aqui dentro eu não sou ainda muito conhecida. Mas é porque, tipo, eu não cresci aqui, né? Porque, por exemplo, muitas influências de hoje em dia, no caso aqui do Acre, elas cresceram aqui no Acre. Tipo, ah, foram Miss, foi aquilo. É. Já foi sendo conhecida. Eu não, eu comecei lá de fora e agora que eu tô começando a entrar, entendeu? Muita gente manda mensagem, nossa, eu te seguia faz tempo, não sabia que tu era do Acre. Era tipo uma coisa assim. A gente conheceu ano passado no Prêmio Globo. Até porque, tipo, a gente tá nas redes sociais, mas tem dois caras ruins de dar engajamento pras outras pessoas. É a gente. Porque a gente vai lá, posta um meme, posta uma história, e, tipo, a gente não sabe assim, não ter esse apego de ficar nas redes sociais. Uhum. E aí a gente descobriu lá. Tu até mencionou a página, colocou a gente lá, eu acho que ajudou. Com certeza ajudou a gente a ganhar, que tu colocou no story. Uhum. E, tipo, o que eu tava raciocinando aqui antes é porque tem muita gente que tem muitos seguidores, mas que não tem muito engajamento. O teu eu tava vendo lá, tipo, tu posta a foto do hambúrguer, 50 mil curtidas, tipo, 70 mil já vi coisa lá. É um absurdo, então, né? Não, então, é porque isso tudo é uma construção, que é redes sociais, né? Então, tu tem que saber lidar. E eu também tô no começo, eu também tô aprendendo. É porque assim, por exemplo, tem os negócios do horário, nunca segui, não sigo horário não, posto quando eu quiser e é isso aí. Isso que importa, o importante é que tenha um conteúdo, entendeu? Tem que seguir o que as pessoas querem ver. Não tem como ficar postando coisa aleatória, por exemplo, publi. Eu não gosto muito de fazer, queria porque é bom dar dinheiro, né? Mas eu não gosto muito de fazer, porque, tipo, dependendo do que for, tipo, se não for comida ou se for, sei lá, alguma roupa que eu gosto, que seja meu estilo, eu não fico, tipo... Sei lá, não fica sendo eu, sabe? É muito difícil. Uma coisa, né, que é bom passar é a gente. Tipo, e vocês, que não é você já, né? É tipo algo de mais de humor. Então, não sei o que vocês podem fazer. É, tipo, mas... pra gente é um pouco difícil também, porque a nossa ideia, quando a gente vai lá, a gente não quer pegar a arte do negócio e postar lá. A gente quer fazer como meme. Tanto é que a gente deixa de pegar alguns contratos porque fala, não, a gente vai fazer em forma de meme. Tem gente que não quer. É, que posta aquela coisinha padrão, cardzinho e tudo mais. É, a gente não aparece lá. Pois é. O Lucas aparece até um pouco mais lá, mas, tipo, eu... Pois é, só tinha visto. Às vezes o pessoal fala... Ah, tu é da página também, né? Agora eu tô conhecendo, né, do podcast. É, agora do podcast estão acostumando com a minha cara, já, mas antes... É, no TikTok também eu não apareço muito. Eu prefiro mil vezes aparecer só a minha mão lá e acessei também, porque é menos criticado, assim, quando não se mostra muito. Então, tipo, quando eu apareço, que é raro, às vezes, a pessoa... Ah, nossa, você é tão linda. Obrigada. Eu vejo lá, o engajamento é realmente absurdo da Bia. Eu acho que ainda vai aparecer pra muito mais aqui no Acre. Não, mas... Mas teu objetivo é... Tu quer ficar aqui no Acre, né? Ou tu vai fazer medicina fora? É fora. Mas, tipo, não porque, nossa, eu quero sair do Acre, eu gosto do Acre. É porque também oportunidades também, né? E afins. E também a minha irmã, ela mora fora do Brasil. Uhum. Então, desde pequena assim, né? Acho que uns 13 anos, eu já fui predestinada. Nossa, quando você crescer, você vai embora. Você vai fazer faculdade fora. E é o que eu acredito hoje também. Em breve, quem sabe, eu já tô indo embora. Mas eu nunca vou deixar o Acre, assim... No coração. Sim. É, sai da terrinha, mas a terrinha não sai da gente. Sim. E, tipo, tu faz todo tipo de comida, né? Todo tipo de comida lá. E, tipo, aprendendo. As do Acre, tu já fez alguma? Já. Já que eu vi lá, mas tô perguntando. Que é pra... Já, tem o quibe de arroz, que uma vez já fiz. Tem a baixaria também, que no caso foi uma publi. Então eu tive que readaptar aquele negócio, foi colocando em um cone. Mas eu tô super certo. Mas eu quero... Um cone? Sim. É, porque, tipo, eu tinha que fazer da rapidez. Ah, que é aquele, aquela tortilha. Ela falou assim, tu te vira, tem que fazer uma coisa da tua cidade. E que tem que ter a tortilha. Lascou. Mas eu consegui fazer. É complicado fazer reventar, assim, fazer releitura, não, né? É, porque, tipo assim, gente, receita. Eu não sou nem um chefe nem nada pra ficar criando. Mas eu sempre gosto de dar o meu jeitinho. Tipo, tá com muito tempero, muda algumas coisas e afins. Mas é muito difícil criar quando é publi. Nossa, ainda mais quando é coisa saudável que eu não gosto. É de criar uma receita saudável. É das minhas, é das minhas, é das nossas. É, eu não gosto. Não gosto. É, tipo, a gente tava vendo também... A gente vê sempre muitos comentários, não sei o que. A galera fala que se veste muito bem, elogia pra caramba. Tu também tem mais essa pegada aí da moda também, né? Uhum. Tipo, quando é foto tua, é mais, né? Uhum. Sempre é o look bem completo. Então, porque eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo. Tipo, comida, como eu falei. Eu nunca imaginei que eu chegaria aqui com comida. Mas já que eu cheguei, né? Eu tô aproveitando.
Mas eu gosto, por exemplo, de maquiagem, gosto de roupa, gosto de tudo. Tudo que tiver, eu, tipo assim, se eu quiser aprender, eu vou lá, aprendo. E eu amo, entendeu? É, e tipo, tem que ficar se reinventando também de conteúdo lá, né? Depende, porque o meu conteúdo é fácil, porque é comida. A gente tava debatendo isso aqui, a gente tava dizendo quanto parece ser difícil, porque os vídeos são curtos, mas quanto tempo tu leva lá pra fazer aquilo? Isso é tu mesmo que edita, é tu mesmo que filma? Não, é porque assim, eu faço no TikTok, então é mais fácil, porque lá a gente só grava e ele para onde a gente quiser e afim, e também dá pra dar uma editadazinha. Mas eu não gosto de gravar e editar depois, porque eu tenho preguiça, eu vou esquecendo, eu nunca vou postar vídeo se for desse jeito. Mas sim, sou eu que gravo. Eu que falo as coisas, edito. E qual era a tua pergunta mesmo? Se era tu que editava, se era... Esqueci. O tempo... A duração. Quanto tempo demora? Não, então, depende. Porque eu gosto de fazer receita. Tipo, gente, vou fazer minha janta agora, meu almoço agora e gravo. Eu gosto de fazer assim. Mas também nem sempre, né? Por exemplo, teve uma receita que foi cinnamon rolls. Que ninguém entendeu quando eu falei no vídeo, porque minha dicção é de Deus. Mas foi... Eu demorei, tipo... Eu comecei, acho que umas meia-noite, terminei 2 horas da madrugada fazendo essa receita. Porque, tipo, quando é massa, aí tem tempo lá pra descansar e tal. E eu amo fazer massa. Às vezes dá errado, mas tô lá fazendo. Então, assim, tem receita que demora muito. É, isso vai muito do tempo da receita, do que ela tá cozinhando. Porque, tipo, eu tava conversando com eles, eu fiz um vídeo, uma vez um trabalho pra faculdade, eu tava nessa pandemia. Eu passei a tarde inteira na cozinha e deu 1 minuto e meio de vídeo. É nesse nível. E também, às vezes, nossa, dá errado. É horrível quando dá errado, porque, tipo, tu fica um tempão gravando. Fazendo aquela receita e vai dar errado. Eu fico, desisto. Aí você errou uma coisa na etapa, já cagou o vídeo inteiro. Você tem que fazer de novo, parar e reconsertar. Não, depende. Depende, por exemplo. Que como eu falei, eu vou lá testando. Às vezes tá dando errado, eu vou tacando mais as coisas. Aí eu coloco na edição, tipo assim, gente, eu coloquei esse tanto aqui. E isso dá pra reeditar. Mas tem coisa, né, que... É. Aí eu te perguntar, o que que tu gosta de comer e o que que tu gosta de cozinhar? O que que tu mais gosta de fazer, assim? Eu como de tudo. Tudo eu como. Menos salsicha, refrigerante, algumas coisas assim, sabe? Porque eu não como. Mas eu gosto de fazer, não sei, doce, comida. Tipo, por exemplo, como eu falei, eu vou fazer minha janta, o almoço, eu gosto de gravar. Porque é algo simples lá, fácil e tal. Mas isso é coisa bem, não é coisa muito saudável, não. Não gosto muito de coisa saudável, não. Não é muito comigo. Eu acho que é isso que faz tempo. Mas então, é porque tem muita gente que pede receita saudável, eu fico, mas eu não como, então como é que eu vou fazer? Mas assim, eu tento, às vezes eu testo, eu posto, faço o quê? Flopa. Então eu fico tipo assim, gente, como é que vocês pedem e não engaja? Né? Então por isso que eu tô tentando, né, postar nos stories, que eu deixo em destaque, porque não tem perigo de flopar. E as pessoas também, se flopar, né? Só tu vai saber daquelas, né, as visualizações. Uhum. A gente tem esse costume também, às vezes tá em dúvida de um meme ali, vai pro story, se der certo, aí depois a gente traz, né? Uhum, de jeito. A gente tava vendo aqui, antes de tu vir, a gente tava olhando os stories lá, e tava fazendo banana frita, a gente falou, a Bia podia trazer banana aqui pra gente. Eu já tava feliz, pô, ela vai trazer banana frita pra nós, pô. Eu nem comi, porque eu tava muito nervosa, mas... Porque, tipo assim, tem muita comida que eu faço mais pra gravar. Uhum. Porque tem muita gente que pergunta, nossa, tu come tudo que tu faz e tal, porque todo dia eu tô gravando receita, né? E, tipo, nem sempre. Às vezes sim, às vezes eu como tudo. Às vezes sim, a maioria das vezes eu como só um pouco. Né, mãe? Tem vezes que eu gosto muito de gravar vídeo. Eu amo gravar vídeo. Só que, assim, meu conteúdo é receita. Então, não tem como ficar gravando qualquer vídeo e toda hora. Mas tu grava pelo menos um por dia, não grava ou não? Depende. Por exemplo, ontem eu gravei, tipo, 4 receitas. Então, hoje, eu não gravei. Quem sabe na janta. É, pra mim é tudo muito, muito assim, mas natural. Pelo menos teve já o do story, né? Da banana Sim, frita. Sim, não, então. Uma coisa que tem que ter é pelo menos stories. Eu nem postei receita hoje, gente. Desculpa. Amanhã eu posto. E sempre tipo, uma coisa diferente, uma... Como é que se diz? Tu não... Tipo assim, tu quando vai escolher... isso aqui é pro almoço, isso aqui pra janta. Não, isso. Difícil escolher receita. É difícil escolher receita. Porque eu procuro uma receita fácil... Que eu tenho as coisas em casa, que eu sei que as pessoas vão ter coisa em casa. Uma coisa que eu nunca usei, por exemplo, raramente uso é Nutella. Nutella eu não tenho em casa. Também tem muita gente que não tem Nutella em casa, então raramente eu faço receita com Nutella, receita com salsicha, porque eu não gosto. Mas assim, tem certas coisas. Eu sempre procuro receita fácil, como eu falei, né? E prática, e que todo mundo pode fazer. Então é muito difícil encontrar receita assim, não é fácil. Isso era até uma pergunta que eu ia falar. Eu tenho certeza que tu recebe muitos comentários assim, mas isso aí eu não tenho em casa, não sei o quê. Deve não. receber no... Não, né? Teve um comentário lá que... Porque é tipo assim, tem receitas que eu amo testar. Tipo, por exemplo, teve uma que eu fiz,
foi a torta escocesa do Pica-Pau. Nossa, é muito delicioso. É muito, esse, muito essa boa. Ali foi uma das que, nossa... É, mas aquela, eu me surpreendi. Pô, tu mexe com a infância e com o paladar. E eu... Não, sério, tipo, eu queria muito testar essa receita. Então eu fui lá e testei, tipo, de boa. Só que lá vai os comentários, ah, receita de rico. Ah, não tenho isso, não tenho aquilo, fico... Mas, gente, é pra vocês assistir, né? Pra vocês estarem comendo. Não, também, porque, tipo assim, ó, beleza, não tem os ingredientes. Mas, assim, salva o vídeo. Aí, quando você puder comprar, aí você faz a receita. É, porque, tipo, tem muita receita que o cara vai assistindo, o cara não tem as coisas em casa. Mas, tipo, pô, uhum. Fiquei com vontade de fazer, eu vou lá e vou comprar. Uhum. Eu fico muito... Às vezes, eu fico lá no Facebook, olhando, assim, parece aquelas receitas mirabolantes que o pessoal posta. Uhum. Falei, pô, isso aqui é legal, isso aqui dá pra fazer. Vai fazendo. Pois é. Sempre que eu vejo, eu não vou conseguir fazer mesmo, então deixa esse vídeo pra lá. O problema é que, às vezes, vai acumulando, eu vou pensando assim, depois eu faço, vai. Eu também. Eu também sou desse jeito, com as receitas aleatórias. Mas aí, quando eu, tipo, sempre tô procurando receita. E eu sempre tô salvando receita, mas é porque, assim, pra mim gravar uma receita, eu não tenho que só ver e querer fazer, eu tenho que querer comer. E também tem que ter as coisas em casa. Então é bem difícil encontrar receita. E também tem muita gente que manda e tal, só que, tipo, eu fico, não quero essa receita, eu quero procurar mais. E, pô, é. Deve ficar muita coisa salva, né? Tipo, porque. Porque lá no Instagram tem as informações, né? De quantas pessoas compartilham. Sendo que eu imagino que lá pra tá salvo pra fazer depois, inclusive nesse gente salva, muita gente tipo, não mais salva. De 3 mil pessoas salva a receita. Bom dia, a gente chega. Mas é porque, como eu falei, é receita. É um conteúdo já mais fácil, assim. Porque as pessoas vão compartilhar, vão mandar, vão salvar. E é uma coisa mais útil do que eu salvar um meme, né? Tipo, vou salvar um meme aqui. Faz sentido. A receita não. Pô, um dia eu faço. Um dia. Então. Falando de informações lá, essa questão dos insights, né, que tem no Instagram, tu sabe mais ou menos de onde é a maioria do teu público, né? Aham, sei. Tu sabe a cidade, tipo... São Paulo. De São Rio Paulo. Rio de Janeiro, depois o Acre. O Acre é só o terceiro. Vai terceiro, mas vai crescer, vocês vão crescer. Vamos, depois é porque a gente estourou a capacidade limite. Verdade. É que 800 mil, né, comparado... 2 milhões. Uhum. Não, mas assim, no TikTok eu não sei. Porque TikTok, assim, não, eu não sei, dá pra ver, eu não sei. Eu acho que só dá pra ver nas publicações. Mas eu tô falando no Instagram. No Instagram, sim. Uhum. Eu tava vendo outro dia, ou eu tava acessando o YouTube, aí eu vi uma questão de que o TikTok é a rede social que mais se comunica com o criador. Não sei se tu viu, eles chamam pra uma reunião, parece que tem 100 mil. Eu vi um cara falando... Nunca. Não, sério? Eu vi não, que... só se... O TikTok é péssimo, igual o Instagram. Eles sério? Não pagam, eles não pagam. Tipo assim, lá fora, eles são pagos, tá? Por visualizações, eles são pagos. Cara, tipo, mas por que pra cá não libera, tu sabe? Sei lá, não sei também. Ainda mas conduz? Assim, quem... não, é mas segregação, é... hein? Esse negócio que você falou sobre ter a comunicação com o criador, é só os verificados, eu acho. Que ganha coisa, que faz... É que eu vi. Não sou verificado ainda, então nem sei, nada ainda. Não verificou ainda? Ainda não sou verificado. Aqui é muito difícil, né, verificar, mas o TikTok é um, não, um TikTok, jeito mais fácil, então, né? Não, o TikTok, ainda não sou verificado. E o Instagram... Não, lá pra frente só, agora não. É porque o Instagram, eles meio que pegam como figura pública, né? Às vezes a pessoa tem só, tipo, 1000 seguidores, mas é uma figura pública. É, e eles por exemplo, dão... tem uns que são atletas, né? Atletas, exatamente. E, tipo... Acho que pra nossa situação aqui, acho que a gente não vai conseguir. Só se virar assim, não tão sério, vira empresa assim, mas... e... a gente tá tentando verificar desde 1997. Ai. E, tipo, começou em 2019, eu vejo as outras... Tipo, as blogueiras que fazem, porque tu já se encaixa como uma blogueira, né? Começou a influenciar, aí, tipo, já tá entre as maiores, né? Eu acho. Se não for... Não é a maior ainda? Ainda não. É, mas já passou, acho que até... Tipo, tem a Jéssica Ingrid, tu, a Juvelegas, né? E, tipo, de 2009 pra cá, é uma coisa... 2009. Tipo, 2019, né? Não, então. Mas é porque, como eu falei, eu cresci não dependendo do Acre. Porque, tipo, o Acre não tem muita estrutura pra isso, esse negócio. Também porque essas blogueiras aí, elas demoraram muito pra chegar onde elas estão. E eu fui meio que algo mais rápido porque eu dependi do pessoal lá de São Paulo, do pessoal lá do TikTok também. E o TikTok é uma rede que você consegue, tipo, crescer muito rápido. Mas também depende, né, se as pessoas vão querer, né? Porque lá, rapidinho o teu vídeo pode viralizar. Mas tem que ser um assunto legal, tipo, uma coisa que as pessoas realmente queiram. Então, lá é bem fácil de ganhar seguidores. Aí eu tô tentando migrar de lá pra cá, pro Instagram. Isso é um desafio grande, né? Porque, tipo, a gente tem mais de 100 e poucos mil lá no Facebook. A gente tenta migrar pra cá pro Instagram e tá tentando migrar pro YouTube. Então, tipo, vira uma bagunça e é complicado. E trazer um público de uma rede social pra outra. Tem porque, a questão de público, né? A pegada é diferente. Cada pessoa ali se identifica mais com aquela rede social, eu acho. Uhum.
E também porque eu tenho vários tipos de conteúdo, né? Lá no TikTok, eu acho que eu tenho a liberdade de gravar o que eu quiser. Mas o que eu mais gravo é receita. Então, tipo assim, quem gosta somente de receita, tá mais lá. Só que tem muita gente que começou a me conhecer também, porque meus vídeos começaram a viralizar no Instagram também, ultimamente. Por isso que eu cheguei a 100k também. Então, tipo, muita gente foi vendo por causa das minhas receitas. Então, eu me sinto a obrigação de sempre estar gravando receita, sempre. Tipo assim, porque, como eu falei, eu tenho outro tipo de conteúdo. Eu queria também gravar e postar outro tipo de conteúdo. Só que eu meio que ainda tô presa nesse negócio das receitas ainda. Mas aí tu não sente mais essa segurança de começar a migrar pros outros conteúdos, não? Não, porque eu tenho certeza que as pessoas não vão gostar. A gente... Por muito tempo queria fazer isso aqui do podcast, é. Mas a gente também sempre ficou assim, a galera lá no meme deve achar que eles, tipo, deve achar que a gente é engraçadão, não sei o que, a gente aparece aqui no sexto episódio ainda super nervoso. Não, cara aqui, ó, não cara de nada. E aí, tipo, realmente é muito, tipo, pra aparecer, botar a cara pra fazer é muito difícil, é uma das coisas mais difíceis que tem, né? É porque tu tem que começar pegando confiança naquilo que tu faz, né, no vídeo e tal. No TikTok foi desse jeito, foi muito difícil. Como eu falei, né? Eu comecei lá com coisas aleatórias e era só música. Eu tacava música, eu nunca falei nem nada. Só que eu lembro, foi um certo dia, uma certa vez, eu fui fazer um brigadeiro de madrugada com meu irmão. Eu também nem apareci lá do nada. Mas eu apareci lá... Nunca... Eu fui gravar a receita, não foi exatamente receita, foi mais meio que um vlog de noite. E do nada, bateu 40k de visualizações, eu fiquei... Aí a partir daí que eu comecei a falar nos vídeos, eu comecei a ter a confiança de aparecer, de mostrar minha cara. Mas hoje em dia eu não mostro muito minha cara, é mais minha mão mesmo. Tipo, pra eu aparecer, que eu criei coragem foi porque eu estudo na Alfarca e parou. Aí, tipo, uma coisa que cobro muito pra fazer publicidade meio é que apareça e fala lá. Pra falar assim, arrasta aqui pra cima, não sei o que, se posta... E aí foi aí que a gente criou... O Wes continuou meio assim, ainda a faculdade dele tava. Aí tive que ir pra lá pra poder fazer. Tipo, a gente muitas vezes, não sei tu... Não, acho que tu consegue associar, tipo, a publicidade com o que tá fazendo, né? Uhum. No nosso caso, já... Às vezes as pessoas não gostavam, então muita coisa a gente não consegue fechar. E tu ainda tem um pessoal de fora, tu já, tipo, consegue uma renda de boa lá? Tipo, não precisa falar quanto é, mas... Porque muita gente pensa assim, tem seguidores, deve ter dinheiro, né? Não sei o que. Automaticamente, pô, tá ganhando dinheiro já. A realidade é totalmente diferente, né? Eu não ganho nada. Porque, como eu falei... Não tem contrato ainda com ninguém. Não, eu já tive, mas eu dependo das empresas de fora. Então, as minhas empresas que eu pego é nacional. Daqui de fora eu não pego e também eu não quero muito, porque não é a minha pegada de blogueira, de ir em loja, gravar. Não gosto. Então, é mais pra mim, é contrato, entendeu? E eu não ganho nada. Eu, tipo, tenho R$7 na conta. No caso, eu ganhei 100 de aniversário, então... Tá... Pô, que melhor do que eu. Eu tenho 47 centavos. Foi recente teu aniversário? Foi dia 11 de maio. É recente, né? Deixar o parabéns aqui. Já. Parabéns aí. Obrigada. Tu mesmo fez a comida do aniversário. Não, então, é que ano passado eu fiz um bolo. Fiz uns 3 vídeos fazendo o tal do bolo. E, tipo, e esses vídeos meio que viralizaram também. Então, muita gente começou a me seguir a partir dele. Aí, nesse ano, eu fiquei, não vou fazer. Porque sempre quando eu faço, que, tipo, por exemplo, bati 1 milhão. Fui fazer bolo. 2 milhões. Fui fazer bolo também. Eu falei, meu aniversário, não vou fazer bolo. Sei lá, eu nem lembro o que eu fiz. Não, como é que eu fiz? Mas eu não fiz um bolo. Aí muita gente pediu bolo. Eu quero um bolo, Porque eu te conheci fazendo bolo lá do ano passado. Faz o que eu vi, tô fazendo. Pô, você não cansa de ver bolo, não, pelo amor de Deus. Pois então. A gente viu lá só coisa apetitosa no teu Instagram. Tudo que dá vontade de comer. Aí a gente, vamos fazer uma brincadeira e vamos ver o que ela teria coragem de comer. E aqui, tipo, a gente vai aparecer na tela duas opções. E, tipo, a gente ia falar, tu teria, tipo, porque tá tendo programa No Limite, né? E daí tem umas... Como tu é culinária, a gente falou, não, vamos fazer... A gente sempre faz esse quadro. Só que aí a gente falou, não sei, a gente colocar uma imagem e perguntar assim, tu comeria isso, Bia, sim ou não? Aí tu sempre ia dizer não, né? Aí a gente falou assim, no teu dia tu só vai ter aquelas duas opções. Tem que escolher uma. Aí um tem que escolher outro. Uma. Tá. Aí a gente vai colocar aqui pra ti, saber, inspirado no limite, que tu viu, né? Que tem umas coisas bem estranhas lá pra comer e tu vai dizer. Até a comida que os participantes fazem lá é estranha. No meio do mato tem muita opção. Ó, é bife de fígado que eu... e olho de cabra esse primeiro. O bife, mas tu come? Tipo, nunca não comi. Eu também não fígado, gosto. Mas eu estou aberta a saber o gosto desse negócio. Do bife de fígado? Não é muito bom não, mas tudo bem. Então, o bife de fígado, né? O próximo dele. O que é isso? É espetinho de quê?
Espetinho de barata e buchada de bode, né? E buchada de bode. Isso aqui é normal comer aqui. Aqui não sei, é, mas sim. Aqui a é. Minha mãe ama comer, meus pais amam, eu nunca comi, nem pretendo comer. O Lucas, ele é pose, pô, ele não gosta de tacacá, ele não gosta de açaí e agora não sabe que puxada de bode é normal. Que pô, é porque, tipo, aparentemente não é, tipo assim, chama pra comer. É que nem eu disse, lá no Instagram, tudo chama, tudo que... Mas não, mas isso aqui eu nunca faria. Pois é, aparentemente, ó, é uma coisa que eu olho assim, né, né? Desses dois aí, eu acho que ia preferir comer o espetinho de barata. Eu prefiro esse aqui. Porra, porque, não, mas é porque tem gente que come esse aqui e ama, então. Tem, não. Buchada, eu provaria. Bom. Acho que, se eu não me engano, na Bahia é muito comum. O pessoal ama lá junto com o acarajé. Sim. Eu sou o único que comeria a barata, velho. Parabéns. De esgoto, você comeu um negócio que canta no esgoto. Mas é fritinho. Buchada. Ah, buchada. Só eu ficaria com. Vixe, pra mim a buchada tem uma aparência muito. Não sei, lembra? É porque é bucho, né, amigo? Pois é, né? Lembra? É dobradinha, né, que fala? Não, já é outra coisa. Não, sei não, mas... Tem sarapatel, sarapatel não come. Pra mim, traz a lembrança daquele cheiro, sei lá. Que eu também... É outra coisa que eu não como. Não sei se já fizeram na tua casa. É dobradinha, né, o nome? Aquilo, tipo... Depende do que tu tá falando. Eu também sei o que é tipo que tá tripa, falando. Sei lá, pô. Ah, tá. Panelada, amigo. Panelada. Panelada é muito bom, cara. Também. Panelada não é como, muito bom, cara. Não como. Eu vou parar de falar, vou ser cancelado. Eu não gosto nem do cheiro, ó. O aí próximo. O próximo. Carne de capivara e mujangué. Esse mujangué é uma comida, assim, o pessoal fala que é típico daqui, né? Que é o quê mesmo? Por que eu nunca comi, mãe? É farinha... É ovo batido com farinha. Ovo batido com farinha, que é um o pessoal aqui. E carne de capivara. Isso tipo, aqui, porque eu nunca provei. Sério? Esse aqui. Nunca provei. Vou e carne de capivara... É, tá aí, uma dica pra fazer pro teu próximo vídeo. Vou fazer, gente. Mujangué é bom. Ninguém vai, acho que ninguém vai querer, não. Pô, mas carne de capivara, se souber fazer, é bom também. Aham, é um tipo de carne, né? Já comeu? Não. Eu já comeu? Já. Bicho. A capivara inteira é cara? É R$2.000? O pessoal traz de graça lá pra minha avó. Sabia fazer, não. Já pensava sabia fazer carne de capivara. Um bife de capivara. Não, você tem que... Ixi, é um processo louco. E, gente, quem louco. Sabe... Eu vou assistir. Eu tô pra pagar mesmo, tá? Vamos? Depois eu te passo a receita. Tá bom, quero. O próximo dela. É minhoca viva e larva viva. Larva. Porque larva o pessoal come na floresta, é. Né? É, tem nutrientes, né? Uhum, agora esse negócio aí. Deixa a minhoca para pescar. Isso aqui é, não. É mole também. É nutritivo na China, pô, isso aqui. Ah, mas isso aqui é mais, tem proteína, né? Tipo, quando eu fui pegar essas coisas aí, eu vi cada absurdo que o pessoal do Japão, da China, come da Coreia. Eu falei, não, tem uns que ficavam até feio para colocar na imagem assim. Eu falei, ah, não, vou deixar passar. Então, a larva. A larva. É, esse aí eu vou com todo mundo, eu vou com a larva também. São esses, né, Daylan? Tem muito... Gostei das opções, gente. Quem sabe mais receitas, hein? Com esses ingredientes. Eu voto receitas pra fazer, exóticas. Eu voto pra fazer a da carne da capivara. Mas eu também. Não teria coragem de mãe, comer. Mãe, vou colocar na lista. Gente, realmente vou fazer. É bom, cara. Rapaz. Se fizer o processo inteiro, completo, é ficar muito bom. Ah, demora? Cara. Não, tipo, porque tipo, tem que ter um trato diferente, porque a carne da capivara tem um odor por causa da natureza e tudo mais. Então eu quero. Eu quero, vou fazer. Outra coisa que a gente vê é que tu é viajado lá, né? Quais os lugares que tu foi, os pontos turísticos que tu mais gostou? Pode falar aí. Eu não lembro, mas os que eu lembro. Eu não lembro. Tu foi muito nova? São tantos, não, né? Sim, é porque eu desde criancinha, desde recém-nascido, eu comecei a viajar. Minha mãe me jogava dentro do avião e era isso. Então eu sempre viajei. Mas eu acho que eu tinha uns 10 anos quando a gente começou a ir pra fora do Brasil, conhecer, né, mais lá fora. Que eu acho que a gente já foi pra Jamaica. Muito legal lá. Tem Cancún também, que a gente já foi um monte de vezes. Tem... Cancún, olha só. Orlando, a gente todo ano tá lá, no caso, né? Não agora por causa da pandemia. Mas a gente ama Orlando, porque lá é hoje pra comprar, tem a Disney também. Mas amo demais. Estão perguntando se pode comer carne de capivara aqui nos comentários. Diz ele que pode, então eu vou gravar essa. Tá ficando na conta do Wesley aí, né? Rapaz, não pode matar. Eu já fui pra um lugar muito bom, que é no meu. Você não conhece Turquia. Turquia, tipo, foi muito legal, porque é muito diferente. Porque a gente sempre ia pro mesmo local, né? Mesmo local, no caso. Que é Estados Unidos. Então lá é meio que... A gente conhece já a cultura deles, né? Mas agora a Turquia é, tipo, completamente diferente. Foi em qual cidade? Eu fui em Istambul. Depois eu fui pra Capadócia, que é lá dos balões. Sim, que é da novela. É, do Jorge. Tomou cuidado, né, Bia? Lá. Então. Estão dizendo que a capivara é só em fazenda autorizada. Vamos dizer que sim, né?
Gente, não, ele falou não que a gente atrito. Consegue. Ele falou que eu consigo... Ó, oh, eu sei que lá na UFAC tem muita capivara, dá pra ir lá. Ah, vamos lá roubar uma capivara do nada, né, gente? Uma vez, eu sei que tem muitas pessoas atropelam lá e morrem. Uma vez eu vi um ali em frente o Ibis, atropelaram uma capivara e eu vi um pessoal juntando porque disse que ia comer. Misericórdia. É verdade, que, agora eu lembrei disso. Melhor do que deixar estragando lá no meio do asfalto, pô. Eu volto a dizer, não. Tem já uma. Tipo, tem umas trocentas perguntas aqui perguntando se tu é filho do dono do Ara Super. Por causa do Araújo. Não, eu tenho Ara... Sim, gente, sim. O que eu mais achei engraçado, a gente até comentou aqui, a gente foi a Bia, pra não errar na arte, teu nome é Araújo com acento ou sem acento, a Bia? Ah, eu não sei. Coloca com aí, eu acho que é com. A Bia falou, coloca com e já tava com. Então tá respondido aqui, foi o Vinícius Souza. Deixa eu voltar aqui na tua viagem, tipo... É um choque de cultura bastante diferente, né? Porque uma pessoa que é do Acre, tipo... Nossa, a gente fala assim, sim. Mas... E o preferido que tu foi a Turquia, porque foi mais diferente. Mas assim, né? Tem suas dificuldades. Misericórdia. Então, tem suas dificuldades lá, tipo... Porque é muito diferente, né? Mas, nossa, a comida também é muito diferente. Eu só comi esfirra. É isso que eu ia te perguntar. Desses lugares todos, tipo, a gente tem uma diferença cultural de alimentar muito grande. Então, qual desse lugar que tu gostou mais de comer? Então, é porque a época que eu viajava, no caso foi 2020, eu não fazia comida ainda, não cozinhava. Então, tipo, eu nunca procurei saber, tipo, ah, nossa, vou procurar comida diferente. Não, sempre comia a mesma coisa, tipo, hambúrguer, macarrão, tava lá. Mas lá na Turquia, onde é mais diferente. Porque tinha esfirra, tinha uns negócios, umas carnes diferentes... Umas coisas mais. Eu gostei. Nos Estados Unidos é hambúrguer, tudo que a gente já tem aqui. A comida típica de lá é fast food. Uhum. Tipo, um prato americano, torta de maçã e hambúrguer do McDonald's. Sim. Tem como colocar o Instagram da Bia de novo, que aí vai ficar depois pra cortes, essas coisas aí. Já que quem segue mais é. A maioria é mais nossa, né? Tipo, mais nossa, mais do Acre. Turquia. Pois sobe rápido, né? Quando a gente convidou, né? Tipo, tava, se eu não me engano, tava 164, pois, eu acho. E sobe rápido. Graças a Deus. Misericórdia, dá uma vergonha de cabeça. Fazer um react aqui, ó. Dos teus pratos. Isso é 97 semanas atrás, não sabia nem. Nossa, não sabia nada. O Renan Costa perguntou aqui: qual é a tua maior inspiração na hora de fazer as receitas? Pinterest. Hã? O Pinterest. É? Pinterest. Tu pega tudo de lá. Não, né? Nem tudo. Tudo, não. Porque às vezes eu acho receita no Instagram também. Mas a maioria é do Pinterest. Mas sempre tu vai adaptando também, né? Sim. Vai fazendo do teu jeito. Aham. Uh-huh. Essa aqui eu achei muito bacana, do pão que ela fez, ó. E a complementação que ela fez depois é sensacional. Foi a mãe, né, mãe? Parabéns. Nossa, eu amei esse pão também. Eu pensei que ia dar errado, até que deu, mas depois deu certo. E ficou muito bom. Nossa, essa parte deu muito errado. Começou a vazar tudo. Os lados. Fazer o vulcão é difícil, né? Uhum. Ai, eu não consigo ouvir minha voz, sabia? Não consigo ver meus vídeos e minha voz. Ah, eu tenho aí... que tirar a minha voz. Eu passo por esse mesmo problema. Queimou aí, esse negócio do dia de cima, sempre que eu coloquei. Mas fica bom. Aí eu tava mostrando, esse aí deu certo e o outro não. E, gente, ficou muito bom, tá? Não, tu não coloca o som, não. Deixa assim. É pão de quê? Pão de quê? É pão. É pão de pão. É pão de pão. Pão normal. Farinha de... É. E ficou uma delícia. Tipo, tem a Flor Morena aqui. É tua amiga, eu acho. Uh-huh. Bia, você pensa em trocar de conteúdo com o tempo? Já falou, né? Tipo, sim, não trocar completamente. Eu sempre vou querer comida. Porque, no caso, eu me descobri na comida. Então, eu sempre vou fazer comida, porque eu amo fazer. Mas eu quero, né? Ir em outros lugares também. Tipo, em outros tipos de conteúdo. Mas nada substitui a comida. É uma coisa que a gente tava vendo, é que fica super profissional o teu perfil, né? Os vídeos, a qualidade. Eu achei sensacional a montagem do chocolate quente aqui, ó. Foi. Todo mundo pensou, tá falando, a Bia é muito sincera. Esse negócio aí, então, é porque eu não gosto de... Eu odeio esse negócio aqui, eu não como. Achei. Eu não como, mas eu fui fazer o vídeo porque, nossa, vai ser diferente. E foi, mas eu não comi, não. Eu só tomei um pouquinho. Mas ficou bonita a montagem. Ficou lindo. Mas ficou muito bom, mas é porque é chocolate branco, então ele fica meio bem doce, né? Uhum. Mano, eu amo essa menina, perfeito. Obrigada. Canal Ama Ciel. Tipo, cadê a... Aquele frango também ficou muito bom. A torta escocesa, tá ligado? A torta.
tortas. Já ficou olhando a receita, vocês deitam assim. Não, mas essa receita aí, como eu falei, é um tipo de receita que, né, não é normal fazer. Então eu vi, nossa, eu tenho que testar. E, nossa, eu amei. Ficou bom? É muito, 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 né, mãe? A mãe não gosta das minhas coisas que eu faço, não. Mas ficou muito bom, gente. Não, isso é normal. A mãe também não gosta muito, não. Não, mas é porque pra ela é muito doce, pra ela é muito, muito isso, muito gorduroso. Mas ela come às vezes. Aí tá com muito sal. O meu é sem sal. Eu pegou, esqueço sal. Pegou 335 mil visualizações, né? Uhum. Caramba, é muita gente que assiste. Sim. Então, como eu falei, é recente. Então tá sempre lá no Explorar. E é assim que eu vou crescendo, entendeu? Vai aparecendo pro Explorar. Né? Uhum. E tu nem usa aquele negócio de hashtag, né? Não sei o que. É tudo... Ah, não gosto. É tudo... E nem sei como é que também. Se diz o nome quando os seguidores são reais. É tipo... É tudo orgânico. Tudo orgânico, né? Sabe disso, não. Que bom. Interessante. Ah, essa receita aqui, ó. Nossa, foi um ano fazendo esse negócio. Mas deu super qual? Certo. Essa aqui, ó. Essa aí. Essa. Ela demorou muito fazer. Eu fiquei de madrugada fazendo... E ficou muito bom, deu muito certo. Porque a última vez que eu tinha feito, não tinha dado muito certo, entendeu? Então, tipo, muita receita de massa, às vezes eu faço e não dá certo. Eu fico, tipo, demora muito pra fazer. A gente tava conversando antes. Na nossa cabeça dava muito trabalho pra editar e pra... Não, editar é mais fácil. Pra porque eu não edito. O tempo. Eu não edito. É porque já fica do TikTok, né? Já vai direto do o vídeo do TikTok. Sim. A gente já tinha essa receita aqui. Agora eu tô com fome, mãe. Tá. Muita gente fala, nossa, eu fico assistindo todas as receitas, eu fico com muita fome e tal. E eu, quando eu vou ver o pessoal fazendo minhas receitas, eu fico também com fome, eu vou lá e faço minhas receitas. O menino mandou uma coisa engraçada, que se eu fosse amigo dela, iria todo dia na casa dela até me expulsar. Gente, então, meus amigos, eles me usam, tá? Às vezes eles pedem comida. Eu imagino. Bia, pato. A Bia tá abrindo acre pros outros estados, eu tenho certeza disso. Nosso estado começou a ser notado, pior que é verdade mesmo, né? Uhum, lá fora, sim. E, nossa, todo dia eu posto o horário. Aí todo dia. Mora onde? Por que o horário é diferente? E tipo, gente, beleza, né? Perguntar normal. Porque não é normal pro pessoal lá de fora ver isso, entendeu? Mas o pessoal, tipo, tu é do Brasil? Aí eu falo, sou do Acre. Fica no Brasil? Sim, isso é gente, chato, fica né, no mas... Brasil. Às vezes é. Se Bia já recebeu haters sempre. Assim, em relação a isso, é porque é muito normal. Né, receber, não hater, tipo assim, raramente eu recebo alguém que vai, nossa, ficar me xingando e tal. É mais, tipo, pessoas necessárias falando coisas necessárias. Mas, tipo, sempre eu fico, dependendo do que for, triste, entendeu? Não importa o que seja, nem uma coisa muito besta, mas eu fico triste. Às vezes tem 1000 comentários bons e aí a gente cai na besteira de ver um, a gente fica pensativo muito. Tá perguntando se já... Vinícius, muito obrigado pela sua participação, tá? Você já pensou em ir embora do Acre? Sim. Vai embora, né? Eu vou embora. Mas o Acre nunca vai sair de mim. Tem cada hater. Aí, tá. Assim. Você já foi em Belém? Não. Nunca fui em Belém. Ah, sair em máquina de sorvete foi o alto do hate. Como é que foi essa história aí? Não, por que vocês foram abrir isso? O pessoal expõe mesmo. Máquina de sorvete é porque teve uma vez que eu postei, no caso, eu gravei um vídeo hoje com essa máquina, eu acho que vou receber hater de novo. Mas o pessoal fica, ai, nota zero, tipo, não tenho isso em casa. Aí eu fiquei, gente, eu ensinei a receita, não é usar a máquina. Eu ficava, tipo... Ah, mas a receita tinha relação com a máquina, é? Não, a receita era eu fazendo sorvete, só que eu ensinei o sorvete. Só que aí quando eu fui colocar na máquina, eu falei, ah, gente, eu tenho uma máquina, então eu vou usar a máquina. Mas se você não tem, obviamente, né? Você coloca no freezer. Aí o pessoal ficou tacando pau, eu fiquei... É uma coisa que não dá pra entender, né? Suas indicações de filmes e séries. Ah, eu amo. Amo assistir filme. Toda hora. Né, mãe? Que estilo? É super comum, ah, né? Ah, estilo? É ação, suspense. É só esses filmes assim. Eu não gosto muito de drama, não. Mas é quando drama com suspense, igual um filme que eu falei faz um tempo, que é A Mulher na Janela. Que recebeu muita crítica. Você assistiu? Não. Assiste. Talvez você também não goste, mas... Eu amei porque, não sei, eu amei aquele filme. Eu achei de novo, porque eu não lembro muito bem do filme. Mas eu amei muito esse filme e muita gente falou mal dele porque ele é confuso no começo. Tem um filme que o nome é O Limite de uma Traição, já assistiram? Não. Eu, assim, ó, vários filmes a pessoa chega pra mim e pergunta se Lucas já assistiu esse filme. Aí eu, pelo título, acho que não. Aí começa o filme, ah não, sim, eu já assisti esse filme. Mas eu realmente não... Então, são tipo de filmes que são muito grandes, tipo 2 horas de filme. E é muito confuso, só entende no final. Tem que assistir até o final, porque no final acontece aquela loucura.
Então, esse tipo de filme. Tipo, filme não, mas a série tipo Dark eu nunca consegui. Não, termina. Desde que eu sou lesa já, não consegui nunca. Quando eu vi que... Ah, não vou bater cabeça pra aprender isso, não. Pô, uhum. E super combinando. Você faz uma receita ali e vai comer assistindo o filme. Sempre. É perfeito. Uhum. O Kanawha... Kanawha mesmo. Falou que assistiu por indicação tua. Uma coisa que eu tinha dúvida de perguntar era... Se tu já tentou fazer alguma receita e não deu certo... Sempre. Não, mas tipo que não conseguiu mesmo, não saiu e não teve como. E se tu tem alguma que tu algumas que tu deseja fazer? Eu já entrando na complementar essa pergunta aí, qual foi a mais difícil que tu já fez? Não lembro. É porque eu sempre tô fazendo muita receita, então a mais difícil, eu não lembro. Mas tem receita sim que eu já tentei, não pretendo fazer de novo. Eu também não lembro, né? Que interessante. Mas é mais massa, assim, que é difícil, porque massa... Tem que saber lá as coisas, tem né? Tem que manusear da forma correta. Sim, então é algo mais difícil. Mas eu tô sempre lá tentando. Mas tu estuda antes? Porque, que nem tu falou isso. Tipo, pra fazer uma massa é de um jeito. Pra fazer um doce é de um jeito. Pra fazer uma carne é de outro jeito. Não, estudar assim não. Mas tu eu... É, direto na prática. Não, então, eu pego o vídeo, aí eu vejo. Por exemplo, carne. As carnes eu acho mais perigoso também, né? O pessoal tá lá assistindo, o pessoal sabe fazer aquilo. Então, não vou fazer algo que, né? Errado e tal. Então, eu pesquiso. Tipo, eu pergunto pros meus pais, eu pesquiso. Quando é algo mais assim, mais difícil, que eu sei que pode dar errado eu fazer, né? É, o que hoje não tem muito vídeo assim que explica como manusear as coisas, como fazer a receita, né? Tipo. Uhum. É, gente, tranquilo. Olha a organização do Instagram dela, barbaridade, deve ter dado uma preguiça boa. Então, sobre isso, vocês têm que curtir mais minhas fotos, tá? Porque as fotos são pra organização. E tem gente, tipo assim, que não gosta muito, entendeu? Mas, gente, é pra organização. Tá, pra ficar bonitinho. Começa a criar um conteúdo lá pra ensinar a organizar o feed. A gente vai assistir o que a gente precisa. Que o nosso é bagunçado demais. Não, mas tem gente que pergunta como é que faz. Eu falei, não sei. É só postando, tipo... Porque, no caso, eu tenho um cronograma. É duas receitas. Não, no caso agora, por exemplo, eu postei uma receita ontem. Eu tinha que postar uma hoje e amanhã já seria foto. E eu sempre tenho que seguir isso. Mas sempre segue um padrão, né? Sim. Tipo, mas quantidade de postagens... Não, é assim, né, também? Como assim? Ou não? Tipo, duas e depois... Ou não, tu pode postar duas comidas, uma foto, mais duas comidas, tudo no dia. É. Não, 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 não. No dia é uma ou nenhuma. Não gosto de postar duas porque isso diminui o engajamento. Que é um erro que a gente comete, que às vezes sai uma ação... É, postar mais de uma. Não, mas pode postar mais de uma, só que tem que ter um tempo. Um tempo. Entendeu? Um tempo bem grande. É todo um estudo sobre a rede social. Não, mas e também tem que chamar as pessoas, por exemplo. Nos stories, o Renan me ajuda muito com a rede social. Ele mandou, né, falando que agora uma coisa está muito boa para aumentar as visualizações, o engajamento, é o pessoal interagir mais no teu conteúdo. No caso, sempre foi assim, né? Quando o pessoal comenta, compartilha, curte, manda direct afins. direct, isso ajuda muito a engajar. Então, tipo, uma coisa que tá em alta agora é reagir. Sabe, aquelas sim, carinhas? Sim, sim. Então, isso é muito bom. Tu engajar. Tu não consegue responder todo mundo, né? Respondo. Tu consegue responder todo mundo? Todo mundo. É porque, assim, eu tenho que estar lá vendo todo dia. Mas, por exemplo, tô com preguiça hoje, não vou ver hoje, vou ver amanhã. Aí amanhã um vídeo meu viraliza e chega muita gente. Acabou, entendeu? Porque eu não consigo ler. Como é comida, compartilham muito, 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 né? Então... Não, então, só compartilho. Porque as mensagens que me mandam, tipo, fiz uma receita e deu certo. É basicamente assim, entendeu? Ou estão perguntando alguma receita, eu posso trocar por isso? É mais assim. Tem algumas perguntas que passaram aí, tipo... Esse eu tava na cabeça de perguntar também, se, tipo, alguém tipo, famoso te seguiu e como é que foi, tipo, que tu gostava. Não, foi no começo, no TikTok, porque eu fui crescendo, eu fiquei, nossa, meu Deus. E muita gente começou a me seguir, tipo, famoso e afins, eu ficava... Assim, meus famosos em si, eu não lembro muito bem. Tá, mas foram bastante famosos. Eu também comecei a minha cabeça. Vou ter que ir lá é no TikTok forte. Depois. Não, por exemplo, tem a Clara Garcia, eu acho que o nome dela, não sei. É uma muito famosa aqui dançando no TikTok, ela me segue no TikTok. É porque é questão de nicho também, né? Porque algumas pessoas estouram lá e a gente não conhece. Então é muito questão de nicho, né? Sim. Da pessoa. E o Instagram também tem isso. Mas eu acho que tu consegue trazer todo mundo, né? Pra essa área de comida, dessa organização do teu feed. Uhum. Pessoa... Sobre que o Kawaii, que a pessoa falou. Então, é que Kawaii é um aplicativo igual o TikTok. Caraca, ele conseguiu 250 mil seguidores se passando por ti. Foi. O Kawaii dizem que dá dinheiro, não sei também, né? Dá. Esses aplicativos assim. Assim, eu também não sei, nunca. Eu não nunca consigo fui. Acreditar. Tipo... Eu nunca tentei, mas, tipo, dinheiro tipo, que ganha, eu acho que não é muito dinheiro, eu não sei, eu nunca tentei. Mas, eu, por exemplo, eu vou ganhar dinheiro com o Kawaii porque eu tô com uma agência. Então, uma agência, eu tenho que postar, por exemplo, 25 vídeos por mês.
e eu ganho dinheiro em cima disso, entendeu? Aí se eu pego mais visualizações, aí eu ganho um dinheiro à parte, entendeu? Então é basicamente assim. Mas tu tá lá já? Já, eu comecei agora. No caso, sobre isso, o Kawaii. Aí tá, aí me falaram uma vez que tinha uma conta fake lá passando por mim, né? Tipo, postando meus vídeos como se fosse gente, realmente famosa eu. Assim, o pessoal cresceu. Só que esse negócio começou a crescer, já tá com 250 mil seguidores lá. Não consegue derrubar? Eu pedi pro Kawaii, eles falaram que consegue. Eu mandei, vamos ver, né? Se vai cair agora. Mas... foi. É, só que, tipo, agora que eu quero começar lá, aí eu, não, agora eu vou te derrubar. Aí, no caso, eu tô tentando. Tinha uma briga boa. Perguntando se tu deseja... qual culinária tu deseja conhecer? E, quem sabe, gravar uns vídeos com a culinária lá. O Palice Costa. É Palice? Palice. Às vezes eu tenho medo de errar o nome do pessoal. E às vezes eu só leio a pergunta, mas tem que ler o nome também, da pessoa. Eu sempre erro coisa. E a vista já não tá... um lugar que eu deseja conhecer a culinária. É, e gravar vídeos, o pessoal perguntou. Europa. Itália também. Itália é massa, né? É que então... é bem diferente, né? Que o Brasil já é ótimo, né? A cultura já é bem rica, bem cheia de culinária. E a gente já conhece, né? Acho que a culinária mais abrangente que tem é a nossa, né? Mais difícil que tem. Sim, tem bastante coisa muito boa. Mas eu acho que é Europa e Itália. Quero muito conhecer. É, culinária. Eu também tenho uma afeição pela gastronomia italiana. É também porque foi de lá que muita coisa veio, né? Sim. A maior escola é a francesa, mas, tipo, a italiana é a segunda maior, assim, entre aspas, porque não é uma escola. Mas, tipo, é muito boa a culinária de lá e a gente tem muita coisa que veio pra cá e o pessoal do Brasil abrasileirou, né? Tipo, então, sobre isso conhecida. Aí, tu tá falando, né, que é muito conhecido lá. Esse é o meu sonho. Tipo, eu não quero fazer, né, faculdade, mas eu quero fazer curso lá. Tipo, eu quero... só que assim, né, falta crescer, falta dinheiro, daqui essas coisas dias, assim. A Bia vai estar lá no Masterchef jogando o pessoal. Aí, nossa, Masterchef... ah, sim, verdade. Julgando sim, mas agora participando, eu não acho que não consegui. Não tem vontade de participar. Tá, eu queria, mas é que... eu desmaio ela de nervoso, porque eu fico muito imagina, nervosa. E pior que eles dão uns carões lá que a pessoa, né... eu começo a chorar lá, porque, tipo, não quero fazer mais não. Eu quero ir embora. Tem umas provas lá, tipo... pra ver como culinária é um entretenimento absurdo, né? Porque é uma coisa que... é porque comida é um ramo que nunca, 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 nunca vai quebrar. Nunca. Você pode, hoje em dia, produzir conteúdo. Você vai fazer o pessoal sempre vai precisar comer. Sempre. Você não passa. Então, tipo, é um ramo que nunca... uma área que nunca vai quebrar. Como eu falei, por isso que eu acho fácil. Não é fácil, mas no caso é algo legal, sei lá. Depende, né? Porque é questão de sei lá, afinidade. Porque... pra mim, ó, se eu fosse... não, mas eu tô falando de fácil em relação a conteúdo. Tipo assim, não, em relação entregar, a engajar... né? É, sim. Porque nunca vai faltar, entendeu? Sim, tipo, é isso que a gente tava falando. Porque, tipo, do quando faz um meme, muita gente compartilha. E a gente não toma nenhum cuidado que nem tu lá. Tipo, a arte bonita, nossa, é uma bagunça. E, tipo, dá muito... e às vezes a gente vê um pessoal com... um feed muito bonito, muito organizado e muito difícil, ah, não, né? É, a gente fica, preguiça. Poxa... não, mas tipo assim, isso tudo é me conhecendo, porque eu já tentei fazer várias organizações. Tipo, eu sempre pensei, ah, não, eu acho que tô pensando em fazer uma capa pro meus vídeos pra ficar bonitinho. Porque assim, nunca dava certo, também é um negócio trabalhoso. Só que eu não gosto de negócio trabalhoso, não. Eu gosto de fazer, tipo, as coisas mais práticas e rápidas. Então, esse meio que foi uma organização que eu achei. Que é meio que só seguir um cronograma, entendeu? Só, basicamente acho isso. Acho que pega muito a questão de ter o conteúdo, né? Porque a gente preza muito, porque eu não sei editar. E o Wes sabe, mas não tanto assim também. Tipo, a gente não consegue fazer coisas mirabolantes. A gente fala, não, mas tendo o conteúdo, a galera vai. Então, fica uma... umas sim. coisas lá absurdas. E aí acaba que a galera compartilha, não, né? Pra pois comida... tem muita gente que faz uma coisa muito mais organizada, que fica lindo, né? Queria, mas já que a gente não consegue, não, né? A gente não, faz o nosso tipo jeitinho. Assim, eu tô justamente elogiando o teu e derrubando o nosso, porque o teu é muito bem organizado, né? É igual eu tava conversando com os meninos aqui, né, em off antes de tu chegar. É a questão da identificação também. Tipo, tu faz ali do celular normal ali e o pessoal, pô, se sente dentro ali. Tipo, pô, consigo fazer isso. Então, essa é uma coisa também que eu queria falar, que é... eu sempre quis, né? Meio que... porque eu tô crescendo. Tipo, eu queria fazer algo mais profissional e tal. Mas não dá certo. Tipo, não é o que as pessoas querem, entendeu? Porque eu acostumei as pessoas a, né, verem o que eu já posto hoje em dia. Então, não tem como eu querer mudar do nada. Tipo, nossa, eu vou, né, profissional agora. Aí não dá, não consigo. Eu vou deixar um desafio. Depois abrir o Instagram dela de novo e tu vai escolher uma receita pra eu e o Wesley fazer um vídeo, a gente tentando fazer essa receita, hein, Wesley? Nós, e aí vamos ver difícil. Se dá certo. Eu vou deixar o Lucas se virar sozinho? Não, é, não, não. Ele sabe, ele sabe. Vai ser eu e tu, porque pra ver se a gente consegue reproduzir. Depois, mais pro final, deixar tu fala pra gente. Vai ser engraçado ver o Lucas brincando na cozinha. Ó, tá perguntando quantos países tu viajou? Não lembro. Não lembra, né? Quantos mas não foi muito não, assim. Porque a gente se vai pro mesmo. Os mesmos, sabe? Então, a gente não lembra muito bem.
Pô, é bom demais levar a mãe, né? Tipo, a gente é adulto assim, e mesmo quando... Ei, mãe, vai, quando a gente vai pro médico, a gente tá com dor, o médico pergunta, mãe, onde eu tô com a dor? Desse jeito. A Bia tá sempre pedindo socorro. Sobre que também te perguntaram sobre a reação da minha família? É. Foi nenhuma mesmo, porque eu sempre quis. Porque, tipo, eles meio que nunca botaram muita fé, entendeu? Mas é porque eu, nunca foi o que eu falei. Eu fui lá, eu cheguei e falei, não, hoje eu vou começar com a internet e eu vou crescer. Não, eu sempre falava, ó, eu vou crescer isso. Agora, como eu chegar lá, eu não sei. Então, quando eu comecei a crescer, eles foram vendo e tal, mas, tipo, não... Legal, parabéns. Entendeu? Mas agora que eles veem, né, que eu tô realmente grande, por exemplo, meu pai... Vai chegar, ela se encheu agora, viu, mãe? Por exemplo, meu pai, ele fica... Os amigos dele pedem pra fazer alguma divulgação e tal, ele fica, ah, mas a Bia, ela tem seguidores e tal, pode mandar que ela grava. E às vezes também quando chega um produto novo, que é pra chegar, né, no supermercado ainda, ele fala, ah, grava, faz propaganda já, e eu já faço também. Isso é massa, né? Uhum. Virou, conseguiu a filha ser. Não precisa mais pagar com propaganda. Opa! Alguns milhões. Qual foi a coisa mais sem noção que já chegou na tua DM? Eu gosto das perguntas do pessoal. É bem, né? Tipo, é uma pergunta assim, eu não imaginaria isso. Não, depende. Muita coisa. Tem gente que usa, tipo, como uma agenda. Tipo, fica mandando umas coisas. Ah, hoje eu vou fazer isso, hoje eu vou fazer aquilo. Caralho, já acontece contigo? Não, já aconteceu, acho que aconteceu. Já aconteceu, acho que algumas vezes. Mas teve uma vez que eu falei, respondi. Então, tu fez o que era pra tu fazer? Ela ficou, ah, já tu respondeu e tal. Tipo, chega muita mensagem nessa. Ah, eu gosto muito de você, mas sei que não vai me responder. Não sei o que. Isso aí deve chegar pra caramba. Eu respondo. Fico, aí a galera, ah, muito obrigada. Aí a pessoa fica, ah, não te respondeu. Uhum. Eu fico muito feliz quando eu respondo. Mas também não dá pra responder todos, né? Às vezes, como eu falo, nossa, teve uma vez. Porque assim, a gente mora no Acre, né? Como eu falei, é tudo muito diferente, até o horário é diferente. Então, muita coisa que eu posto, o pessoal fica... Não, o quê? Como assim? Aí teve uma vez que eu postei sobre uma fruta. era sobre o biribá. Já conhece? Sim. Acho uma delícia. Eu não conhecia, eu conheci esse ano. Aí tá, eu fui lá e decidi que é postar no Instagram. Sobre... Gente, aí eu perguntei, você já comeu biribá? Todo mundo. 700 pessoas mandaram mensagem. Isso é pinha, isso é fruta do conde, isso é temóia, isso é graviola. Falaram tanta coisa. Eu fiquei... Ah, mas eu fui pesquisar, eu falei, gente, isso aqui é a pinha, isso aqui é o biribá, então são duas coisas diferentes e tal. O pessoal não perdoa, né? Não, o pessoal falando, é isso. Não, mas tipo, como eu falei, tá tudo bem, porque é diferente, né, pro pessoal lá de fora. Mas o que eu acho errado é a pessoa vir, né, acusando, tipo, não, isso é isso, entendeu? É isso que eu acho errado, sabe? É 880. Uhum. Na nossa situação, é, tipo, quando a gente vai fazer um meme, a gente não quer brigar com a pessoa, né? Tipo assim, aí ele fala, ah, tá, não sei o que, a gente nunca faz pra ofender, mas aí vem um monte de comentários assim, né? Não, tem gente que vem, tipo assim, tacar algum hate em mim, eu vou e respondo. Aí eu me estresso, aí eu bloqueio. Nada aconteceu, eu só bloqueio mesmo. E é isso, assim, de frente. É uma coisa até que a gente não faz tanto, de não ver tantas coisas pra não se irritar assim, sabia? É, eu não gosto de ficar vendo por causa disso, que eu tenho medo. Por exemplo, no TikTok eu não vejo muitos comentários. Eu vejo só os primeiros lá, respondo alguns e acabou. Porque é muito comentário, então eu não gosto, porque sempre vai ter um comentário necessário. Então, se eu vou ficar triste, eu não vou ver. Mas agora, na DM lá do Instagram, eu tenho que ver. E aí eu vejo, às vezes, assim, né, é algo chato. Mas tipo, a maioria das vezes é, né? Ah, eu gosto muito de você, eu me espiritualizo, eu fico muito feliz. É coisa boa, né? Uhum. Perguntaram aqui se já perceberam que a Bia é formada no acreanês. Não, meu português péssimo, gente. Misericórdia, minha dicção também, que fica sempre com Deus. Mas voltando à questão lá do Instagram, eu acho incrível que tu consegue responder todo mundo, porque, tipo, lá na página é uma porrada, assim, de mensagem. Pá, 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 pá. Aí vai pra aquela, tipo... É sobre o que as mensagens de vocês? Ah, tipo, comentando meme, às vezes só marcando a gente. Tipo... É coisa assim. Aí não, vai pra aquela de aceitar, porque tá... Que não, uhum, às vezes não, isso aí, tipo... Mas eu também sempre fico assim. Não é que eu respondo todos. Porque eu sempre vejo a maioria. Eu não posso falar todos, porque tem uns também que... Como eu falei, esse da Pinha ficou, tipo, mais 700 mensagens. Eu fui só delete. Aí eu não fui ver as mensagens, e eu vi, tipo... um print, daí muita gente assistiu o story. Então deve ser um absurdo de... Depende. Tem muita gente que só olha, que já me falaram. Muita gente que só olha. Sempre tá lá acompanhando, mas nunca comentou. Nunca fez, tipo, manda mensagem e tal. Mas é porque é do perfil da pessoa. Por exemplo, eu também, eu não sou o tipo de pessoa que eu acompanho a pessoa. Fico mandando mensagem, fico respondendo, fico...
comentando e tal. Eu só curto e amo e tal. Até porque na minha cabeça a pessoa não vai responder. Tipo, eu já, como a gente tem a página, a gente sabe como é que funciona. Como tipo, é difícil, né? Então eu falei, vamos perder tempo aqui. Mas é que muita gente fala assim, eu posto alguma coisa, a maioria das mensagens, eu quero essa receita, eu não respondo. Eu só delete mesmo, delete. Porque eu já vou postar ou então eu respondo os stories. Mas eu sempre tô tentando ver. Eu sempre respondo, tipo assim, quem tá me elogiando, porque a pessoa fica, meu Deus. Pra conversar com o pessoal assim, que elogia é muito mais fácil. Muito mais fácil até de responder mesmo, tipo, até pra saúde mental da gente. Só que o problema é que, tipo, já que eu sempre respondo, sempre fica aberto. Uhum. E, tipo, isso não é nada bom, porque às vezes a pessoa manda alguma coisa, por exemplo, me divulga aí. A pessoa não faz nada. Não faz nada. Não posso nem falar. Me divulga aí. Não. Divulga, então, chega a marcação de sorteio lá, né? Pra mencionar, tipo. Ou então. Não, sorteio é sempre, toda hora. Ou então a pessoa começa a ligar. Eu fico, meu Deus do céu, não acredito não. A pessoa começa a ligar. Coisa de vídeo e tal, às vezes eu tenho que restringir. A maioria das vezes eu tenho que restringir. Perguntaram aqui se tu já pensou em desistir. Saio todo dia, a preguiça bate. Sempre, gente. Não, que tipo assim, eu gosto do que eu faço. Matheus Lins, pra não deixar o nome dele passar. Eu gosto muito do que eu faço, mas. Nossa, assim, no começo, sim. Que, tipo, por exemplo, quando é que a gente meio que faz e posta as coisas, eu, por exemplo, eu vejo os números. Tipo, se tá bom, se tá engajando e tal. Então, quando tá baixo, quando tá devagar, eu fico, tipo, não quero postar mais, não. Desisti. Vou embora. Quando, às vezes, um não pega, né? Não entrega. Uhum. Bate um desânimo, né? Bate. Já te reconheceram na rua. Olha a pergunta que o cara manda. Não, graças a Deus, não. Já te reconheceram na rua. Já, né? Já, algumas vezes. Uma vez eu fui fazer a receita do picolé de Kinder Bueno e não deu certo. Como assim não deu certo? Era só misturar, acho que, creme de leite e o negócio. Como assim não deu certo, meu irmão? Tu errou nisso. Mas é caro mesmo. É, porque tem gente que não tem muita afinidade, não. Suco de... Propagamos, era super. Que bom que você gosta, irmão. Gideone Pereira. Alô, Ara Super, tá aparecendo aqui, hein? Já foram R$100. Patrocina aqui, hein? Opa! Agora falou minha língua. Estamos precisando. Eu quero a Bia no YouTube pra ontem. Tu pensa em abrir um canal? Quero, meu sonho. Sempre foi meu sonho. Alô, Douglas. Eu sempre vejo vídeo do pessoal, né? YouTube e tal. Até hoje, eu sou apaixonada por YouTube. Eu quero muito fazer, mas não agora. Porque pra mim, eu sempre acredito que tudo tem seu tempo. Uhum. O YouTube pra mim não é meu tempo. Porque, tipo assim, eu tenho que cuidar do TikTok, do Instagram e agora do Kawaii. Então, pra mim é difícil ainda. O YouTube, acho que contigo não vai acontecer isso não. Mas pra conseguir inscrito tá sendo uma coisa difícil pra gente. Não, mas é realmente difícil. Até mesmo porque, por exemplo, eu que cresci no TikTok, eu não ganho muitos seguidores no Instagram. As pessoas ficam mais lá. Mas agora, se eu ganhar seguidores no YouTube, eu ganho também muitos seguidores no Instagram, porque a pessoa migra pra lá. Sim. Até mesmo porque o YouTube não é dia a dia e tal, é mais vídeos assim, né? Então, tem muita gente que migra pro Instagram. No Facebook, tu não cria conteúdo, não, né? Não. O pior que dessa época, não. A gente é mais antigo, mas... Porque, olha, chamando a gente velho. Porque o Facebook, ele já tá monetizando também, né? Uhum. Tipo, o YouTube. A gente não, porque... Somos bloqueados lá, dizem que por discurso de ódio. Porque alguns memes a galera denuncia, né, e cai. Mas lá já tem uma galera falando que já no Facebook tá dando pra tirar já esse dinheiro. Não, dá, mas sempre deu. Só que no caso tem que, tipo, ter um certo tempo de vídeo pra tu começar. 3 minutos, eu acho. Não, mas tipo assim, ao todo somando, né? Tipo, 100, sei lá. Ah, tem que ter um número de visualizações. É, tipo isso. Então meio que demora, assim, pra você começar a ganhar. Tem que ter gente retornando na página. Eles estão cada vez mais dificultando. É porque virou meio que uma profissão agora, né? Virou. Ultimamente. É, tipo, já que eles estão pagando... eu já comprei no mercado. Olha, bom, mas, não, polêmica. Eu fui conhecer o território, entendeu? Eu fui conhecer a concorrência. Sim. Ele falou tudo isso. É, a gente falou isso dos looks. A gente já sabe os próximos convidados. A gente vai revelar, calma. Mas tem sim, é surpresa, não pode falar. Calma, a gente ainda tá com a Bia, é surpresa, que é a atual. É tão surpresa. Obrigada, que é pra gente... Já quer que me expulsar daqui, é Flor Morena. Não é isso, a gente ainda tá com... uma hora ainda tem muita coisa pra saber da Bia aí. Ou se ela quiser mandar a gente embora, tu não, fala... Não, a gente quer ir embora, quero comer, tchau. Que traíra. Ai, ai. A Bia. Se eu fosse dono do mercado, eu tinha cobrado mais caro. Os teus looks... Eu fui disfarçada. Os teus looks tu compra aqui mesmo, né? Não. Faz aqui não? É porque aqui não tem muito meu estilo.
que também nem eu sei meu estilo, mas eu tô me descobrindo. Mas é mais esse negócio de Instagram mesmo, então é mais de loja de Instagram. Aqui o pessoal fala muito capa, né? Que é o casaco, então tu gosta demais. No calor que aqui faz, é difícil manter o estilo, né? Eu sempre tô com uma capa, um casaco. Tipo... Aqui eu tenho que estar... Tá... Mas no Acre é muito difícil manter isso, né? Mas é porque eu não saio muito, nem tipo... Friali deve ser o herói da Bia. Quando... Ai, eu amo os friozinhos, não faço nada, fico deitada. Vai chegar domingo aí, já saiu notícia, hein? Domingo tem friagem. Sério? Aí, sério. Que top. Já é dia de tomar tacacá. Menos pro Lucas. Eu não gosto. A Bia foi bem comprar Starbucks lá no onde? Mercado, que o Rino falou. Gente, aquele Starbucks lá, foi não. Nem é, na verdade, né? Pois é. Pra mim é novidade. Tá? Alguém mandou aqui, você pensa em levar os vídeos mais. Terminei a pergunta, Giovanni Ferrari. Você pensa em levar os vídeos mais... Mais longe, sim. Deve ser, não sei, pra outro lugar, não sei. É, nessa questão de a gente voltar um pouco pra gastronomia, antigamente não tinha tanta repercussão assim na internet, de conhecer chefs, coisas assim. Hoje a gente já sabe alguns chefs famosos, como é que funciona. Tem algum assim que tu gosta, que tu segue? Bom, que eu sempre tô vendo as receitas e tento reproduzir é o Jacquin. Não, o Jacquin pra mim é o supra-sumo da gastronomia no Brasil. Não, então, ele é o único que eu acompanho. Não, também tem um, que é o Morra, não conheço. Ah, o que fez, do primeiro Masterchef, né? Não sei, mas ele tem um canal no YouTube, que é bem grande e tal, que faz várias não é receitas. Chef, não. Não sei, sério. Não sei o que era. Mas então, tem o Jacquin. Tu gosta desse programa de culinária, assim? Tipo Masterchef, Mestre do Sabor? Antes eu assistia, que foi a partir daí que eu comecei a gostar, que era... É, sim, mas aqueles, tipo, aquelas competições, assim, uhum. De guerra de cupcakes, essas coisas assim, sabe? Tem muito, né? Hoje passa... Nossa! Eu amava, mas agora eu não assisto mais, que eu não tenho muito tempo. Eu prefiro assistir filme, entendeu? Mas eu queria muito voltar a assistir filme. Pô, filme não, assistir esse tipo de coisa. A minha mãe começou a assistir agora com meu pai. Ela, Bia, tu tem que assistir, porque tu tem que aprender com eles, com os chefes. Tá? O que não falta é conteúdo pra tu colocar lá, né? Uhum. De comida diferente. Sim. Eu adoro a reação da mãe da Bela. Olha, ela tá no telefone, ela olha assim. Não, eu falo coisa errada, cara. Fica... Meu Deus. Tinham perguntado aqui qual faculdade tu quer fazer, mas já respondeu, né? Responderam até aqui em seguida, que é medicina. Uhum. Perguntaram se tu conhece outros municípios aqui do Acre. Nunca fui, eu acho, né, mãe? Mas eu conheço... Não, conhecer, eu sei que existe, né? Mas eu acho que nunca fui. Nenhum? Não. Mas tem um que onde foi minha mãe... A família da minha mãe cresceu, não foi, mãe? Que é... Que é? O nome do... Ah, não é do Acre. É Boca do Acre, né? Não, eu sei, mas é Boca do Acre, né? Que a tua família cresceu? Pois é. Ela caiu na pegadinha. Nem é do Acre, que legal. Boca do Acre não é no Acre, né? Tipo, perguntaram aqui, a reforma na cozinha é porque você grava vídeo lá ou não tem nada a ver? Tipo... Não, é porque, assim, a gente começou a reforma na cozinha. E foi isso. Aí agora, tipo, meio que eu tô limitada, porque eu não tenho mais forno nem micro-ondas. Agora eu só tenho o fogão. E em breve o fogão também vai embora. Então eu vou ter... Eita, como é que vai fazer as receitas agora? É porque a minha irmã, ela mora do lado, basicamente. Então eu vou pra lá. Perturbar a bichinha. Vai tirar o sossego da irmã. Ela vai achar é ruim, né? Depende que tem receita. Não, diz ela que tá dieta, né? Todo dia ela fala, amanhã começa a dieta. Então ela, tipo, ela fala que tá dieta, mas sempre tá comendo umas coisas. Deixa eu ver se tem mais pergunta. Quem quiser mandar mais pergunta pra Bia também, pra gente responder, pra ela responder, na verdade. Deixa eu ver se subir aqui. Mas é possível manter a dieta assim, né? Não, é impossível. Né, mãe? A mãe mesmo sabe. Bichinha sofre. Ela ama banana frita. Eu amo banana frita porque minha mãe ama banana frita, igual meus pais, né? Então eu faço um brigadeiro de banana frita, que é muito bom. Tu tem que provar. Nunca provou, não? Não. Você vai provar agora. Agora não, no caso. Mas você tem que fazer. É tipo... É só fritar a banana, no caso, assim, cortar ela em quadradinhos. Aí tu coloca suco e canela. Mas tem gente que fala que, né, fica bem mais diabética, mas fica uma delícia. Aí tu faz... Aí tu coloca no brigadeiro normal, tipo, com sal de condensado. Uhum. Fica uma delícia. Tô perguntando pra onde tu... Vou fazer, hein? Pra onde tu vai se mudar? O pessoal é curioso. Não sei, não. Pra onde? Como assim? Ah, quando for embora? Quando for fazer medicina, você já escolheu o lugar. É pros Estados Unidos. Estados Unidos? Uhum. Grey's Anatomy. Eu nunca assisti. Nunca assistiu? Não. Ih, vai. É o tempo que leva pra formar, é o tempo que. Não, o cara são... forma primeiro pra gente acabar a série. Pô. É verdade. Falaram aqui que aquele brigadeiro é surreal. É muito bom. Tipo, muito. Vocês têm que provar. Ah, tá lá no teu feed? Tá todo mundo falando desse brigadeiro. Tá sim no feed. Eu vou repostar. Vamos achar esse brigadeiro. Pode... Ah, vai. Tem que baixar bem.
Reposta pode aqui, ir. Eu vou pegar tudo de banana frita é bom, Renan mandou. É, eu concordo. Banana de todo tipo, né? Eu vai gostei do Ratatouille também. A mãe amou, que é algo, né? Algo fit que ela gosta. Mas é interessante, parecia é porque, uma. Você uma, tem que ficar famosa, né? Uma. Como é que é o nome? Lasanha de. É mesmo, ó, ele tá baixando aí, ó. É duas fotos aqui de culinária o vídeo. Essa aqui, ó. Ah, é. Aproveitar aí e tu vai escolher o prato aí pra gente fazer, viu, Wesley? Se eu encher uma panela desse tanto de óleo em casa, minha mãe me mata. A gente guarda. A gente dá pra... Ah, mas ela não quer saber, não. Tá gastando muito óleo. Eu sei que é apetitoso. Não, é uma delícia. A mãe ama. Quando eu faço escondido. Eu como madrugada. Aí sobra, então ela pega. Mas o que eu ia falar? Vamos escolher o... É o prato? Oh, não, Bia, pera pode aí, mas pega assim uma coisa que dê pra gente fazer e depois. E o Ratatouille? O que gostava? Não, mas Ratatouille é muito fácil de fazer, pô. Eita. Fácil? Esse molho foi o que fiz, tá lindão. Esse molho aí foi... Mas tá, vai a parte pra cima. O pessoal vai me odiar agora. Ó, tem esse negócio aqui que é muito bom. Esse aqui? Que é alfajor. Eita, isso aí é... Não, não é difícil não, é só fazer o biscoito. Que é tipo farinha de trigo. Como é que a gente vai fazer pra saber a avaliação, se ficou bom ou não? A gente traz pros editores aqui, tá aí. Isso. Grava e fala. Vocês foi aprovado. Vocês dão legal, mas se ficar ruim, vocês vão pagar também, né? Porque vai estar ruim. Vamos fazer assim, vamos fazer um bom, aí vamos fazer um ruim. E trazer... Ah, não, mas aí vão avaliar e a Bia vai achar que a gente fracassou. Não, mas a gente não posta a avaliação deles. Mas eu não sei o que vocês podem fazer. Empada é muito difícil de fazer. Onde que tu mais gostar aí? Essa aqui é... Não, essa aqui é mais fácil. Essa aqui é a mais fácil. É mais fácil. É só fazer uma massa de... Essa massa é tipo farinha de trigo, acho que... É uma empada, não, é né? É uma empada doce. Uma empada. Deixa condensado. Vocês vão fazer essa? Não sei se você der errado, porque... Tá. Abre aí. Empadinha doce, receita. Oi, gente. Eu ia pedir pra tu começar com esse bordão, mas eu esqueci. É só farinha de trigo, manteiga, que é a base da empada. Só que no caso essa aí fica... É bem dura essa massa empada, então tem que colocar o ovo. Ela que deixa bem dura. Gente, é só um pouquinho. Tem gente que coloca muito e me falaram que virou um pão. Como assim não virou um pão? É só colocar leite condensado e levar ao forno. Acabou. Eu acho que cabe na nossa capacidade, Wesley. Então vou deixar tu fazer. Não. Mas a massa é um problema, esfriar, não? Tá? Pra ele ficar do jeito aí que ele fica, ó. Cremoso. É isso. Nos vídeos parece que eu tô morrendo, né? Não. Ai, gente, eu vou fazer isso aqui. A massa não é difícil não de fazer? Pra mim, tudo não. Que massa parece que é difícil. É, depende, que tem que acertar, né? Mas essa aí, é impossível ficar ruim, que tem um leite condensado em cima. Sabe uma receita que eu tenho vontade de fazer, só que aqui é quase impossível, porque eu não sei onde conseguir os ingredientes aqui, é o ramen. O ramen. Ah, do sei. Japão, nossa, do Naruto. Queria muito. Esse aqui é meio parecido. Oi, gente, então. Aqui não tem quase nada pra achar. Aham, e também tem uma coisa que não tem, tiramisu. Tá aí, não tem quase nada culinária japonesa aqui. Tu sofre esse problema, né, de não ter... ingredientes aqui. Quando é algo diferente, por exemplo, esse negócio que ele falou, que o pessoal também não tá muito aí, não. É mais essas coisas assim. Mas eu queria muito provar, tipo, tiramisu, mas eu não achei o negócio pra comer, coisa. Que, tipo, eu quero fazer original mesmo, tipo, com a barriga. Mas tu pode fazer. Não, mas depende. A única coisa que eu sei fazer é aquele negócio lá do arroz. Aquele, assim, que é um tubinho branco, assim. Esqueci o nome. Que é pra fazer, ela é só farinha de arroz, não, farinha de arroz e água. E óleo e azeite de coisa. Ficou delícia. Não, mentira, que eu não gosto muito. É, mas vocês vão fazer aquela lá, tá? Tá. É empadinha doce, já decorei. Vamos. É empadinha doce. E esse aqui não, tem esse aqui também, tem que fazer. O brigadeiro? Sim, tem que fazer. Mas esse aí eu vou fazer em casa pra comer. Então! Tá aí, ó, cada um faz um. Verdade. O brigadeiro é mais fácil. Eu vou fazer fácil, o brigadeiro, acho que tem. Não, vai ficar com ele. O quê, o brigadeiro? É, tá. Porque é mais fácil. Não, outro... O Wesley é um estudante. Aí é que tá a graça. É o mais difícil. Aí é que tá a graça. Tentar. Nem meu cachorro vai querer. Coitado do bicho. Não, vai dar certo. Pode escolher um mico pra eles pagarem.
Mas vai ter que postar isso aonde? Ó, na página? A gente cria um vídeo, faz um vídeo, um vídeo lá. Não, fazendo. Pode ser nos stories também. Né? É, pode ser. É, que eu vou tá que, se for a filmar, então, eu quero a estrutura da San Francisco Filmes. Eu não vou gravar do celular. Eu quero as câmeras, eu quero a iluminação, eu quero o microfone de lapela pra botar na minha doma. Não, mas é uma prenda, então vai fazer o quê? O Wesley com esse boné hoje tá parecendo atendente posto, né? Opa! Quer colocar quantos litros de gasolina? Posto Ipiranga. Chapéu de caminhoneiro, meu cabelo tá horrível, cara, então é menos vergonhoso que o boné. O que tu falou que acontece muito, há um tempão eu salvei uma receita de churros da Bia, não sabia quem era ela, não segui e nem sabia que era criana, desculpa mundo. Muita gente manda mensagem, fala, nossa, não sabia que tu era criana, eu faço questão de responder, a criana, você manda mensagem, a criana, eu faço questão de responder, nossa, eu acabei de lembrar de uma mensagem que eu preciso responder. É. Já tem gente curiosa aqui, até na tua mãe aqui. Ela, eu nunca vi a mãe da Bia, ela nunca mostrou nos stories. Ela não aparece, gente. Ela nem meu pai não gosta de aparecer, por motivos, né, de segurança também porque não gosta muito de aparecer. Perguntaram se tu faz academia. Sempre. Não gosto de academia, né? Eu faço mais pelo que emagrecer, pra mim não morrer tão cedo assim, né? Mas eu comecei agora a fazer boxe, eu tô apaixonada. A gente tem... Acho que eu vi um. Tu postou umas coisas assim. A gente tem patrocínio de academia quase um ano. Pergunta quantas vezes o Wesley foi. Eu nunca nem cheguei na porta da academia. Não, mas é bom fazer uma, tipo, um esteirinho, né? Só pra. Tô lá. Não vou morrer amanhã, tipo isso, sabe? É, eu vou duas vezes por semana também, só pra. Não, mas quando a gente tem personal, é mais fácil, porque tu é obrigado a fazer. Não pode correr, entendeu? É, muita gente procura realmente, né? Mas. Uhum. Eu não, tipo, eu não gosto muito da onda assim, mas porque, tipo, da própria academia mesmo. Passo o treino, vou lá e faço, mas, tipo, o cara fala. Porque eu sei que eu vou fracassar, então. Então, melhor só eu, tipo, ninguém me cobrando, sabe? Porque eu não vou. Não, eu acho extremamente. Tipo, às vezes tu tá muito estressado, é muito bom em malhar, né? Tipo, muito bom. Mas... Rapaz, eu nunca senti esse negócio, não. Não, tipo assim, eu senti depois que eu fico com sono, eu durmo. Ah, não, sim, pois é. Até pra se alimentar melhor, porque dá mais fome e tal, né? Manter isso é triste, porque às vezes quando eu malho muito, eu fico doido comendo com muita coisa errada. Dá muita fome. E aí, tipo, a gente malha, mas depois come besteira e... Quando a gente malhava lá na outra academia, a gente saía da academia e ia pra lanchonete. Ia comer salgado. Não é que nada. Oh, tem, eu gosto de pergunta polêmica. E os seus concorrentes lá do Prêmio Globo, fui ver a conta deles e tinha um que ficou muito dodói, ficou fazendo até teoria da conspiração. Eu gosto. Gente, não tenho nada a relatar. Não, é porque assim, eu lembro exatamente. Porque foi assim, teve o Prêmio Globo. Prêmio Globo, que era no caso que esse prêmio é pra valorizar, né? Valorizar o pessoal que faz conteúdo aqui. Isso. Só que assim, eu comecei faz muito pouco tempo e eu cresci também. Faz muito pouco tempo. Então, por isso que eu tava lá, entendeu? Que eu era nova, acabei de crescer, acabei de aparecer e eu também era muito grande. Aí, as pessoas, no caso, que estavam participando, elas acharam injusto, porque eu, tipo, tinha muitos seguidores. Então, era meio que, obviamente, que eu iria ganhar, né? Porque, e também, né? Obviamente, achei, né? Obviamente, injusto, porque era muito diferente de seguidores. Mas, tipo, mas eu acho que isso não tira o meu mérito também de participar, porque eu sou nova, eu acabei de chegar agora, entendeu? Tipo, e eu também... É, demorei pra conquistar isso tudo, sabe? Não foi? Eu acho o mérito teu. Em pouco tempo consegui muita gente seguindo. Então, de um jeito cheguei, né? E ainda ajudou a gente. Pagando, foi muita gente que acha que eu pago seguidor. Gente, não. Eu prefiro pagar dinheiro com comida, com roupa, mas agora seguidores. Até o Dailan tá falando aí que editava teus vídeos e ficava morrendo de fome. Na moral, eu assisto assisto lá teus vídeos e, nossa, é tu muito nunca chamativo. Nunca testou uma receita minha, não foi? Nunca testou uma receita minha, não foi? É porque assim, cozinha tem que ser muito na questão do por amor, por vontade, por gostar mesmo. Tipo, vou fazer uma receita de má vontade, não sai bom. Pois é. Não sai bom. Pois é. Perguntaram se tu apaga alguma coisa, se flopa. Sim. Essa semana eu acho que eu apaguei o vídeo daquele pão. No TikTok, flopou. Legal. No TikTok? Delete. Deixei um tempão lá. Porque, tipo assim, no. Porque eu já tenho uma noção de quantos seguidores. Seguidores não. De quantas visualizações eu pego, quantas curtidas e tal. Então, tipo assim, nossa, essa semana foi muito difícil no TikTok, porque do nada flopou muito, tipo, porque pra mim o normal é chegar a 100k de visualizações, pelo menos. E quando não chega isso, é tipo, alguma coisa aconteceu, alguma coisa errada. E foi o que aconteceu essa semana, tipo, nunca aconteceu. Aí eu delete, sclai. Só que aí eu postei o vídeo ontem lá do almoço, aí agora tá botando normal. A gente até esqueceu de falar, eu tava vendo aqui, mas essa blusa é pra ti, viu, Bia? A gente deixou aqui, parece coisa do cenário, né? Mas é sua. Eita, perguntaram aqui se tem algum crush na internet. Vida amorosa de Bia. Onde é aí, polêmica.
Não. A gente deveria ter feito mas o Tinder queria, aqui pra Bia. Né? Eu queria. Não, mas é porque é bom gostar de uma pessoa. Né? Tipo, nossa, eu nunca vou te conhecer, sei lá, mas é bom, mas. Nem isso, gente. Nem isso, eu tenho. Nenhum, tipo. Não, eu só acho gente bonita, mas agora me apaixonar. Não, me apaixonar, mas tipo, gostar de uma pessoa. Eu não consigo acompanhar uma pessoa assim, tipo. Também não. Fala assim, ah, ela é famosa e. Não, mas também é difícil, né? Quando. É, já vi muita gente falando também. Quando tu, cada vez que tu cresce mais, mais difícil fica. Até, tipo, tem uma relação. Tem um. Não sei o que lá, amorosa, né? Relação amorosa. Coisa assim. É. Fica vigiado, né? E tal. Uhum. Fica. Eu e não também sei, encontrar não. Uma pessoa também que só não quer seguidores ou algo do tipo assim. Eu não sei, que eu não. As coisas não dá certo pra mim, não. Nunca existiu. É. Tipo isso. Deixa eu ver mais perguntas aqui. Ah, perguntaram se tem seguidor teu que mora no mesmo prédio. Deve ter, com certeza. Tem, sim, tem. Mas é porque no meu prédio tem mais criança ou idosos. Mas agora, tipo, gente da minha idade não tem, né? Então, raramente tem uns assim, né? Mas me seguem, sim. Me conhecem. Mas, tipo, muita gente lá no meu prédio me conhece. Já vi, tipo, ah, tu é a blogueira do prédio e tal. Mas tu, tipo, tu gosta quando as pessoas falam, assim, porque... Eu tenho muita vergonha. Não fico de... obrigada. Não tenho reação, não sei fazer. Exatamente o que é isso. É muito... Tipo, a gente não sabe realmente... Às vezes a gente pode até parecer chato para as pessoas, mas é porque realmente a gente não... Não. Primeira vez. Eu tava crescendo ainda. Fui em São Paulo. Foi ano passado, acho. Foi no meio do ano passado. Tava crescendo ainda e tal. Do nada, eu tava em uma loja na 25 de março. Aí uma menina apareceu. Não, uma mãe apareceu. Me cutucou assim, ei, tu pode tirar foto com a minha filha? Que ela, tu é do TikTok e tal. Eu falei, okay. Aí ele falou, tira foto. Eu. Aí ela começou a falar um monte de coisa lá pra mim, tipo, não sei. Eu fiquei, tchau. Eu fui desse jeito, fiquei, nossa, com tanta vergonha. Tipo, não saiu, eu travei. Porque assim, quando eu fico muito nervosa, eu travo. E foi o que aconteceu, eu fiquei, tchau. A gente realmente não sabe o que fazer, né? Não, só que aí depois eu fui me acostumando, né? Porque muita gente que me para e também não sai muito. Mas quando eu depois, da próxima vez, eu comecei a... Ai, foi um prazer te conhecer e tal. Porque, eu, sei lá, eu acho muito legal quando a pessoa vem tirar uma foto comigo. Eu fico... Ah, como assim? E é porque tu nem aparece tanto, que nem tu falou, né? Principalmente lá no muito. TikTok, né? É no mais, caso no TikTok. Acho que se aparecesse mais, ia ser uma coisa absurda já, né? Também. Não, porque o pessoal não gosta muito, não. O pessoal gosta mais da receita, né? Mas agora, se eu aparecer na receita, tudo bem. Mas agora, se eu for fazer um outro conteúdo, sim, que apareceu, mais ou menos também. É, tipo, mais ou menos a gente. O pessoal gosta dos memes, mas, tipo, tá cagando pra gente. Não tipo, quer nem saber quem. Tipo, a gente é muito... Assim, a gente sempre explicou porque queria fazer esse programa aqui, né? Desde o início a gente queria ir pro YouTube também. Uhum. E aí a gente meio que... Porque a gente brinca muito com a Sobral, com os bairros, não sei se tu já viu, né? E a gente não é besta, a gente tem muito medo de dar alguma coisa, né? Mas a gente sempre tentou explicar e, tipo... A gente percebeu, assim, até... Tipo, do podcast a gente ia ter que aparecer, mas pra outras coisas a gente... Ah, não, vamos ficar no meme, porque a galera não quer saber quem é a gente. Não, e mas... realmente não querem saber quem sim, é a gente. É o máximo que tá fala, oh, é tu, que legal. É, tipo... Beleza, tchau. Beleza. Não, mas é, pois é, tipo, quando tu acostuma a pessoa a de um jeito assim... É difícil. Ela não quer mais tua cara, não. É, ela só quer saber do conteúdo. Oh, me dá um meme aí, me dá uma receita aí. Uhum, de jeito. O Pedro Henrique perguntou, uma pergunta interessante. No dia a dia, é tu que faz o almoço, janta, essas coisas, ou tu faz só pra gravar? Meus pais não confiam muito em mim, não. A gente também, eu, porque, né? É porque, como eu falei, a gente tá lá testando. Eu testando, aprendendo no caso. Não, se der errado, vai ter que comer do mesmo jeito, entendeu? Ou então a gente faz um ovo lá. Mas nunca aconteceu, não. Raramente, assim, a minha mãe confia o almoço em mim, mas bem raro mesmo. Por exemplo, ultimamente eu fiz um frango que é com açúcar mascavo. Ficou muito bom. E a gente já fez várias vezes e tal. Mas assim, é mais janta que eu faço. E é mais pra mim também, mas o pessoal tá lá, come e tal. Estão lá aprovando. Não precisa nem mais de cozinheiro, mãe. Não, mas o problema é meu pai. Que ele é muito rígido nisso. Pra que ele se achou cozinheiro, né? Ele se achou tal. Então, tipo assim, tem que fazer assim, então, tem que ser assim. Então tu tem influência. Sim, ele sempre cozinhou. Ele sempre, tipo assim... Tá lá julgando e tal. Então, se, por exemplo, carne. Ele é muito crítico com carne. Tipo, não pode estar com cheiro. Não pode estar com isso, não pode estar com aquilo. Então, tipo, é bem difícil. Cozinhar pro meu pai. Eu não quero cozinhar. Coitada da secretária. Eu acho que é a coisa mais difícil dessa área. É os clientes, assim. Uhum. Tipo, as pessoas que vão comer. Não, mas porque cada um tem um paladar diferente. Uhum. Então, deve ser. Pois é. Deixa eu ver se tem mais uma. Tipo, quem tiver pergunta pra Bia, fala de novo, fala aí. E tipo, crítica, assim, às vezes quando vem, vem pesada a questão de comida, assim. Uhum. Não é tipo, ah, pô, tá ruim. Não, é tipo,
tá uma porcaria isso aqui, tá ruim. Não, que tá tem feio, gente que tá... fala assim, ah, eu fiz e não gostei. Eu fico, não parabéns, fez direito. Beleza. Não fez direito. Só que às vezes, tipo, é porque... Tira a polêmica aí, pelo amor de Deus. Não vamos criar atrito com a concorrência. Mas em relação ao que tá falando sobre o quê? Ah, das críticas. Isso. Ah, sim. Porque, tipo assim, eu avalio, né? Vou ver os comentários das pessoas. Porque tem receita que eu faço que realmente não fica aquela coisa que eu tenho medo das pessoas fazerem e não gostar. Então, eu vejo lá os comentários. A pessoa, muita gente fala, nossa, eu fiz e gostei, fiz e gostei. Aí, mas aparece uma pessoa lá. Não façam. Eu fiz, não gostei. Problema teu. Tipo assim, beleza. Se tiver muitos comentários assim, nossa, eu fiz e não gostei. Aí, então, o problema foi a receita. Mas agora, quando é um comentário, eu... Então, o problema não sou eu, acho. Dá pra saber pelas pessoas que te dão feedback, né? Sim, tem gente que dá. Não, tipo, eu fiz e não gostei, tipo... Às vezes a receita é o gosto, tipo... Ou às vezes a pessoa... Não, que às vezes a pessoa muda tudo. Eu não sei porque deu errado. Nossa, teve uma vez uma menina que mandou um monte de áudio falando... Olha, eu fiz a tua receita aqui, entendeu? Eu quero o meu dinheiro de volta. Porque ela começou a mandar um monte de áudio. Ué, mas tu vendeu pra ela. Não, porque ela falou que eu fiz ela comprar as coisas e tal. E falou, ah, mas eu mudei isso e isso, isso. Então, tu não fez a receita. Tu mudou a receita inteira e quer que dê certo. Ainda a culpa é minha. Mas... O Pedro Henrique mandou aqui. Você fala tão de boa, deixa uma hora no forno, deve gastar um absurdo em gás. É elétrico, né? É elétrico, né? É, então, não é tão... Mas... É a gás. Ah, sei lá. Mas então, tamo lá gastando negócio. Pô, mas é o tempo que tem que fazer, tipo... Quem? Não tem nem... Gente, tem muita gente, tipo assim, muita, muitas mães, tipo, pergunta, muitos idosos, assim. Qual foi a pergunta? Repete a pergunta. Ah, tá, ela falou, o que eu tenho contra os idosos? Então, nada. Eu amo eles, entendeu? Eles sempre estão lá comentando, muitas mães lá. Ai, eu amo, eu cheguei aqui no teu perfil, tá assim, muito receita legal. Eu fico, ai, muito obrigada. Aí ela fala assim, ai, eu fiz aqui pra minha família, elas gostam, eles amaram. E é uma coisa, né? Porque, tipo, o TikTok hoje, a gente pensa que é... Pra muita mais criança. Jovens, mas tem muita criança, né? Tipo... Não, tem muita criança e tipo assim... Aí quando eu comecei a ganhar seguidores e migrar também pro Instagram, muita gente pensou, ah, é só criança, porque vê no TikTok. Mas eu também pensava, era só criança. Mas não, é tudo povo da minha idade pra cima, entendeu? Tem lá, né, nos insights a idade também, a idade. Dá pra saber, né? Uhum, a média. Eu assisti no teu... Olha como é a cabeça é, tipo, assisti teus vídeos lá, falei, caramba, como é que a Bia nunca perdeu um celular caindo lá no, tipo, no, na panela? Não, mas o meu celular, bichinho, é porque, sofre. Tipo, eu vou sempre... gravar uma coisa, tipo, eu tenho uma dificuldade absurda, eu falei, é eu já é teria derrubado aí dentro, já teria... Mexer, exatamente. É meio difícil. Eu fico imaginando por trás, sabe, assim, a pessoa tá fazendo uma não, dificuldade absurda pra fazer aquilo. Não, é porque eu já me acostumei e tal, então, tipo, é de boa. Muita gente já comentou, eu parei pra pensar, nossa, realmente poderia ser difícil, mas eu já me acostumei. Mas meu celular bicho sofre, porque eu sempre tô cozinhando, ele tá na cozinha. Aí ele fica cheio de gordura, aí ele fica cheio de massa. Tipo assim, aqui tá com farinha de trigo. É desse jeito, meu celular, vive assim. Até hoje ele tá sobrevivendo. Sempre, tipo, sempre acontece, né, de pessoas entrarem e saírem, não sei o quê, e sempre tem umas perguntas de novo. Todo mundo perguntando quantos países já viajou, tipo... Aí, ai, tipo, não sei, foi uns 5. Tipo, né? A Bia já respondeu que não sabe, né? Já responderam que ela não sabe quantos países. Foi uns 5, gente. Mas, gente, eu quero e o que muito... mais gostou foi, né, foi a Turquia. Mas eu quero muito conhecer outros, sei lá, tipo, porque é cultura diferente, né? Uhum. Vamos aprender. Alimentação. É sempre enriquecedor, uhum, né? Uhum. Que, tipo assim, sentar e estudar aquilo ali, não gosto. Mas agora, ir lá e aprender é top. Igual vai, porque lá na Turquia é tudo muito diferente, né? Como a alimentação, é a religião. É. Que é o islamismo, né? É. Aí lá sempre tá tocando lá o... Trilha da madrugada, não tá tocando o pessoal orar. É tipo, toda hora o pessoal orando. Tipo, é assim que a gente aprende, entendeu? Os horários que eles oram. O que que é, né? A gente foi lá conhecer as mesquitas, né? As mesquitas. É tudo muito... Eu gosto, né? Tipo, de ir lá aprender. É muito mais fácil do que ficar lendo. É, com certeza, era. Pelo menos lá, quando for pros Estados Unidos fazer medicina, pelo menos os looks tu vai poder, né? Ah, sim. Usar sim, de boa, sim, né? Não vai não, ter... Não, porque lá é muito mais barato, muito mais acessível. Né? Porque é de lá as coisas que vêm, né? Uhum. Agora, até chegar aqui, aí encarece um pouquinho. Até com esse precinho que o dólar tá, né? Uhum. Tá uma delícia pra importar as coisas. Eu tenho mais vontade de ir à Europa mesmo. Tipo, os Estados Unidos, não tipo, pra Europa. Mim, não, tipo, não pega muito, é. Nossa, teve uma vez, vou contar uma coisa. É, Europa é um local meio difícil. Porque... Já vai colar com a pergunta que o menino falou aqui, ó. Um fato inusitado que aconteceu na viagem, então... Ai, nossa, teve uma vez que eu tava lá no avião, tava entrando lá, aí do nada, tô lá, caiu uma mala na minha cabeça.
lá no negócio. Não, não, acho que era a mulher que tava colocando. E caiu. E o negócio ficou preso. Ela, puxa, a gente ficou lá um tempão. Porque, ai, pera, pera, eu vou conseguir. Ela falou em inglês isso, né? Pera, vou tirar. Porque, moça, tira. A minha mãe tá tirando foto. O pessoal ficou rindo da minha cara, tirando foto. Assim, mas uma coisa aconteceu. Que, porque, tipo assim, quando a gente vai pra um outro país, a gente conhece coisas diferentes. E Europa, eu não gostei muito, assim, porque é algo realmente muito diferente. Por exemplo, a gente tava lá no... Lá é que é meu... O pessoal realmente fede. Tem isso também, o pessoal não toma muito banho. O pessoal fala muito dos franceses, né? Mas é Europa em si, entendeu? Mas eu fui em Roma, eu tava indo pra Turquia, eu passei em Roma, no aeroporto. Aí tava lá no aeroporto, a gente foi ver né, as comidas, porque, né, Roma e tal. Aí tava lá vendo os pão, as moscas lavando junto, lá tudo parado, lá nos pão, só bota o ratinho passar. Nossa, é desse jeito, tá? As coisas assim, eu fico... delícia. É, já perderia o apetite na hora. Não, e o pior que é no aeroporto, tá? No aeroporto ainda. É o que agrega proteína lá, no alimento lá. Delícia, as larvinhas lá. Estão falando que teu sotaque é perfeito aqui, o Gabriel Santana. Ah, meu sotaque... É, porque assim, tem muitos negócios de xenofobia. Sempre. Teve uma vez, né, que eu me enfiei em uma polêmica, foi sobre o açaí. Não, não precisamos comentar sobre isso, porque tem muita gente que não sabe sobre o assunto também, não quero lembrar. Mas é que eu meio que envolvi o Acre, porque no vídeo eu falava, tipo, gente, eu moro no Acre e no Acre a gente come assim. Pra quê? Aí começou uma briga entre o Acre e lá o outro estado lá. E aí, tipo, e o que mais teve foi comentário xenofóbico, tipo, cala a boca, tu é do Acre, não pode falar nada. E também muita gente fala sobre meu sotaque, tipo, eu tenho agonia do jeito que ela fala. Eu falo banana. O pessoal não fala banana, a gente fala banana. O pessoal fala banana, sei lá como é que o pessoal fala. Banana, não sei. A gente fala banana. E o pessoal fica, não, o jeito que tu fala não é engraçado. E também, tipo, tem gente que critica, né? Tipo, eu acho muito estranho o jeito que tu fala. Pode assistir, prometeu. Eu não achei tão sotaque assim, não. Eu achei, tipo, a criando mesmo. Né? Eu falo não. Tudo errado. Meu pai briga comigo quando vai gravar vídeo e eu erro todos os português todos. Eu falei, tem que aprender as coisas, entendeu? Não tem como tu crescer assim, ser famoso assim, não saber falar as coisas direito. Era a minha maior preocupação pra cá. Por isso, às vezes, eu nem assisto. Porque de vez em quando a gente escorrega. Nossa. Uhum. E, tipo, aqui na hora a gente nem percebe. Mas assiste aí. Quando assiste, chega dói. Não, eu não consigo assistir. Isso aqui, eu não vou assistir, tá? Não consigo. Não. Eu tenho muita vergonha. Ah, tipo... que nem a gente falou, tem uns vídeos lá que eu postei, eu não assisti nenhum. Eu só li os comentários, pra, tipo assim, ó. Eu posto o vídeo, desligo minha internet, uh-huh. E aí depois volto lá. E se tiver comentários bons, aí eu deixo o vídeo, mas nunca assisto de novo. Nossa, também não. A voz ainda. Eu acho minha voz irritante quando eu fico assistindo. Não, a maioria das pessoas falam que a minha voz é muito boa pra dormir e tal. Mas raramente ACMR aparece. Faz... raramente aparece um. Ai, que voz irritante. Block. O pessoal se incomoda muito, né? Uhum. Tipo, não tem o que comentar, vou comentar uma coisa. Falta o que fazer. Uhum. Aí, o pessoal falou, eu apoio uma receita agora. Tipo, na nossa cabeça era uma ideia, mas tipo, não deu tempo tamo de planejar. Aqui, gente, com o nosso fogãozinho. Um pastel de vento. Fazer um tinha que ter preparado uma receita pra live. O pessoal falou, tinha mesmo. Verdade. Uma próxima vez. Fazer, né? É, não fazer, né? Sei lá, em algum... Fazer o quê aqui? Não, a gente... Nessa gigantesca sala. A gente arruma alguma coisa pra fazer que seja simples. Uhum. Sei lá. Alguma coisa que... Brigadeiro de banana frita. Juntar a banana no brigadeiro. Tá aí. Vocês têm que provar essa receita, por favor. Ela não mostra... Tô lendo aqui... O que tem perguntando do teu pai, o pessoal deixa o pai dela, a gente tem que falar sobre ela. Não coloca esse negócio aqui, não. A Dayana tá querendo botar polêmica ali na tela agora. Um brigadeiro, pastel. É, mas é porque aqui no estúdio é muito difícil de fazer. Tipo, na nossa cabeça tinha pô, a Bia da culinária. Ah, mas a gente pode combinar de fazer um vídeo fazendo a comida daqui. O que tu acha? O pessoal pede bastante. Eu filmo. Eu filmo e como depois. Vamos fazer, Bia? Vamos. Então fechou. Ó, vocês fazem o filme como, né? Tá, não, tá gravado, ó. A gente vai fazer um vídeo fazendo vai, algum... Mas a receita. Só se nossas receitas ficarem boas. A gente joga no stories lá. É uma enquete. Esse barulho eu é, também tô ouvindo é lá esse fora, negócio. Né? Ou é só... Eu vi o barulho. Eu tô aqui fazendo o bolo de caneca dela. Caneca. Ei, ficou muito bom. O que é bolo de caneca? É o bolo que vai no micro-ondas. Tipo, faz a massa lá, mistura bem rapidinho e coloca no micro-ondas por um minuto e meio. Sério? E ficou delícia. Que o pessoal comentou aqui e passou, né? Porque o pessoal fala assim, é muito simples de fazer, mas na hora de fazer é muito difícil. E como é que tu encara esse tipo de comentário? É muito difícil. Não, mas realmente é muito difícil. Por exemplo, eu gravo, eu vou ver as receitas, nossa, parece bem fácil. Não, tipo, eu vendo as outras receitas, eu falo, nossa, bem fácil, vou fazer. Não é. É horas, suja tudo.
Não, é uma... É doideira mesmo. É porque ali você tá vendo a pessoa que sabe fazer, tipo, ela tá só fazendo, você não vê o background. Sim, pois é. É a mesma coisa comigo também, que a pessoa fala, nossa, parece tão fácil, eu vou fazer. É um desastre. Lá na tua casa também tua mãe briga contigo, questão de sujeira e tudo mais? Não, briga, mas eu limpo. Você depois, não sei por que ela briga. Ela ia falar não, mãe, ela falou assim, briga. Mas eu sempre limpo, mãe. Raramente quando eu brigo, tipo, de madrugada. Não tô mais de madrugada fazer receita. Mas eu sempre fazia isso de madrugada. Aí minha mãe, não vai fazer receita, não vai fazer. Às vezes ela aparecia lá fazendo o quê? Tô fazendo comida. Ah, boa noite, pode me vai. Mas não, porque tipo, ela não deixava, mas ela já aceitou. Tipo, ah, vai já que tu vai. Tchau, boa noite, vai dormir depois daí. Mas agora eu não tô mais fazendo, né? Porque isso... Saúde e afins, né? Uhum. Mas eu amo gravar, tipo, de noite. Porque de noite eu tô ativa de noite. De manhã eu passo o dia inteiro dormindo. Mas agora de noite eu fico ativada, assim, eu quero gravar. Só que, tipo... Faz mal. Faz muito mal, gente. Então... E dá uma trabalheira depois. Nossa, tem que limpar. Dependendo da receita, tem que limpar. Sim. Isso aqui é muito... Trigo, então. Isso aqui é muito massa, né, Bia? Minha mãe achou a sua conta e fez um frango com brócolis que você postou e eu amei. Foi ontem, eu fiz. Gabriel Santana, ontem? É o Gabriel. Oi, Gabriel. Oi, Gabriel. O Gabriel falou, agora eu coloco páprica em tudo por causa de você. Então, sobre esse negócio. É, no comecinho, assim, não no começo, mas, por exemplo, a época do meu aniversário, do ano passado, eu usava muito essência de baunilha. Aí eu pensei, nossa, tipo, é igual a páprica. Tu só usa essência de baunilha, só usa essência de baunilha. Eu não gosto, nunca, eu nem gostei de essência de baunilha, mas é porque nas receitas que eu pego, é só americana. E tem lá a tal da essência de baunilha. Aí eu sempre usava. Eu pensava, nossa, tu ama, né? Tu ama. Eu nem gosto, só coloco porque tá na receita. A páprica é do mesmo jeito, gente. Eu nem sei muito bem o gosto da páprica. No caso, é um negócio meu sem gosto, porque ela é usada como colorau. Porque ele é pimentão ressecado lá, batido e tal. Então, eu só taco, gente. Sério, tempero, eu pego qualquer coisa que eu ver lá e só taco e vou testando. Isso. Vai dar certo, não sei, mas eu tô lá testando. Só vai jogando. Só vou jogando. Acho áudio que a Bia incentiva a ser fitness de manhã e quando à tarde ela vai e posta a receita de donuts. Gente, é sempre isso. Equilíbrio é tudo. Não, mas é que, tipo assim, eu incentivo muitas pessoas, né, a comerem e tal. E, né, eu tô tentando, assim, eu tô querendo, né, também incentivar, não só a comer também, né, também ter uma vida saudável, que é o que eu faço, que é no caso que eu comecei agora. Então é o que, também que eu quero passar pras pessoas. Comer saudável também, né, daqui tomar um dias suquinho. Tem vídeo de Bia de exercícios na academia. Ah, aí, só daqui a um tempinho, quem sabe. Ah, pelo menos história já dá pra fazer. Uhum. Histórias é por causa disso, você bota lá, tipo... O pessoal não tá vendo se flopou ou não mesmo. É, tipo, tudo faz. Gostou ou não gostou? Quando for amanhã já acabou, já some. Uhum. Você faz vídeos como um hobby ou pensa em trabalhar com a internet? Não gosto de trabalhar com a internet, porque eu prefiro hobby. Prefiro de bata lá, ah, legal, quero, vou comer agora, fazer uma receita. Agora, tipo, trabalhar, eu posso até fazer isso, mas com o que eu gosto. Né? Como falei, é fazer publi de comida. Do teu jeito, né? Do jeito que tu... Uhum, porque tem umas que são bem chatas e tal, as que... Por exemplo, eu no caso já peguei e já vi, nossa, não gostei, então não pego mais certas publis, entendeu? Não é estrelismo, galera. É realmente a porque... verdade que pareceu, né? Uhum, não! É. É, quando a gente fala assim, tipo, a gente evita de pegar algumas empresas, algumas mas divulgações, é porque tipo... Uhum. Mas é porque assim, gente, eu vou... É que uma coisa que eu não gosto é, tipo, eu seguir uma pessoa e do nada ela joga uma coisa que ela nem usa, uma coisa que ela nem gosta, uma coisa que dá pra saber que não é ela. Fica então, tipo, fake, né? Sim, eu prefiro mil vezes, nossa, fazer propaganda de uma comida... Nossa, quando recebo comida, gente, eu amo receber comida. Se você mandar comida, pode mandar, tipo, de boteco. De boteco, eu te amo. Eles sempre estão mandando comida, tipo, eu amo. Então, eu gosto de passar isso, entendeu? Eu, tipo, eu amo também divulgar, nossa, empresas pequenas, lojas pequenas, tipo, de comida principalmente, né, pra ajudar. Porque, nossa, porque pra mim, ter seguidores é um poder. É, e eu acho, tipo... Tem toda uma responsabilidade, uh-huh, né? Tanto no que eu vou postar, no que eu vou falar. Então, eu sempre, né... Vou indicar coisas que eu gosto, coisas que eu amo. Então, se eu posso ajudar uma pessoa, se eu posso ajudar uma empresa, uma coisa pequena, eu com muito prazer. Eu não vejo nenhum problema nisso. Que é o nosso, que a gente tenta fazer. A gente tenta, tipo, porque às vezes... Tenho certeza que aparece pra ti também lá. Ah, meu cachorro sumiu, tem como ajudar aí? Não tá, meu gatinho sumiu, não tem? E às vezes a gente não vê e depois a gente fica... Nossa, sim, a gente não compartilhou aparece isso. Aparece muito. Minha irmã aí tá sumida, depois, ajuda aí, não sei o quê. Aí quando eu vejo... Pô, um dia desse apareceu lá no Facebook, nas mensagens, não sei se tu viu, um caso de família, pô. O quê? O que que era? Era um cara que queria que postasse que a mulher dele tava brigando pela guarda do filho, uma coisa assim, tipo, uma coisa nada a ver. Aí queria que divulgasse. É. Ai, não. Aí ontem ele mandou, vocês não vão postar, não? Não, não tem problema. É tipo... Não, porque, tipo assim, tem muita gente, né, desnecessária que vem, tipo, ah, vocês têm que postar. Não,
Não, a gente posta o que a gente quer, o que a gente acha que é bom pras pessoas, e, entendeu? Tipo, e era um caso até bem grave, que as acusações que ele fez, tipo, como que eu vou postar uma coisa sem saber? Eu não, eu não vou meter a página numa coisa dessa. Como a gente falou, né? É um poder, então tem que ter muito cuidado com tudo que a gente posta, tudo que a gente fala também. Falaram aqui, Bia, você se considera famosa? Se sim, já aconteceu uma situação inusitada, já contou, foi, Bia, lá de São Paulo também. Sim, não, gente, eu não sei. É porque, por exemplo, eu fiquei, né, cresci na quarentena. Então, eu não tive muito acesso ainda às pessoas, contato com as pessoas. Então, meio que pra mim, eu não sou nada. E a quarentena é que... ajudou pra caramba quem criava e quem entrou pra criar conteúdo, sim, do nada, né? Entrou, né? Pois é. Eu já criava um pouquinho tempo antes, mas foi na quarentena que tudo começou, né? Ela falou que eu mesmo já vi ela no mercado, me tremi todo, queria ter falado e perdeu a oportunidade. Imagine se eu, Jayane, imagine eu também. Tipo, quando a pessoa ia falar comigo, agora, tipo, eu, né, tenho mais confiança. Tipo, oi, tudo bem? Vou tirar uma foto. Um beijo, tipo, né? Mas antes eu ficava... A pessoa tremia, eu também tremia. Que a gente ficava olhando pra cara da outra, tipo, tudo bem? A pandemia, do nada aqui, só pandemia. É bom até deixar claro que a gente sempre toma os cuidados aqui. É. Álcoolzinho. Tá ali o porque... álcool. Mostrar o álcool. Ficou, se eu vejo ela no mercado, minha pressão cai. Realmente tá cheia de fãs, né? Eu nunca vi esses fãs, tá? Não sei o que vocês estão falando, porque eu nunca vi vocês. Eu raramente encontro alguém, tipo, é mais quando eu vou no shopping, que tem mais gente e tal, às vezes eu encontro algumas pessoas lá. Imagine quando for crescendo mais seguidores teus aqui de Rio Branco, né? Uhum. Pois é. Mas depois a Bia vai para Estados Unidos. Aí depois vai ter que ter falado. Aí não vai ter mais esse problema, né? Como que é a tua relação com os blogueiros de Rio Branco? Não conheço muitos. Tipo, porque como eu falei, o que eu consumo mais é mais lá de fora, sabe? Agora que eu entrei nesse meio, que eu tô conhecendo. Tipo, nossa, tem a Jumara, tem a... Tem o pessoal, né? Minha cabeça é muito ruim, mas eu sei, eu conheço muitos. Sigo, né, apoio muitos, porque, como eu falei, eu amo divulgar esse tipo de gente, né, porque pra mim eu acho que muita gente precisa, né, de ser reconhecido, sabe, que tem um conteúdo, sim, muito bom, mas precisa do reconhecimento. Mas eu conheço muitos, mas não tenho, tipo, não converso, sabe, sou amiga, assim, sabe. Às vezes só precisa de uma ajuda, né, às vezes, que nem a gente falou já aqui, tem um conteúdo muito bom, mas que ninguém vê. Não, por exemplo, tipo, pra pessoa crescer assim como eu, a pessoa já tem que ter uma coisa. Não tem como ela, tipo, crescer do nada, sem nada. É. Ela tem que ter uma coisa, só que aí, quando a pessoa começa a ter uma visibilidade, foi o que aconteceu comigo, quando meus vídeos começaram a viralizar no Instagram, tipo, muito me explorar, aí as pessoas começaram a me seguir muito, entendeu? Porque falta esse negócio da visibilidade. Total. Depois, tipo, a gente, no primeiro podcast, a gente mostrou aqui que a gente não tinha público, não tinha. Aí a gente postou um meme e dava 50 curtidas, não sei o quê. 3 anos depois... O mesmo meme, 5 mil curtidas, 6 mil curtidas. É o mesmo meme, às vezes atrasado, porque era de tempos anteriores, né? E, tipo, 6 mil curtidas. Então deve ter público. Muita gente boa aí que... Não, sempre tem muita gente boa, mas assim, uma coisa que eu acredito é, tudo tem seu tempo. Uma vez, uma menina, né, que no caso ela também faz culinária e tal, as comidas, só que ela é de fora, aí ela tava reclamando, né? Tipo, nossa, essa certa pessoa, ela meio que faz receita, só que do nada ela estourou, tipo, ela não nem é... Nem faz tanto assim e tal. E eu que, nossa, tô fazendo aqui sempre, todo dia. Muito, tipo, muito bem filmado e tal. E eu não consigo esse negócio. Aí eu falei, ah, relaxa, tudo tem seu tempo. E, tipo, eu também falei isso pra mim, sabe? Muitas vezes, às vezes, eu ficava triste. Nossa, a pessoa do nada estourava. Eu ficava, tipo, eu que flopada. Mas, gente, uma coisa que eu aprendi é tudo tem seu tempo. Tem. O Dailan hoje deu uma dica... Olha aí, o Dailan, moral. Ele deu uma dica boa porque ele falou assim... Que se uma pessoa estourar, mas que ela não tiver um conteúdo ali bom, vai ser só aquele estourar. Mas não, se tu continua fazendo aí o conteúdo bom, não sei o quê. Consegue manter. E quando estourar, a galera vai vir. É, quando estourar, vai ver que os outros, o resto do conteúdo também dela é ok. E vai ficar, lá, não vai embora, né? Então, sim. Mesmo que não tenha muita gente acompanhando, é bom, né? Sempre tentar. Sempre tá. Uhum. E também, tipo, por exemplo, eu tenho muitos seguidores. Eu sempre tô, tipo, nossa, eu preciso produzir conteúdo toda hora. Mas antes, eu sempre queria estar produzindo todo tipo de conteúdo. Mas eu percebi que as pessoas não eram o que as pessoas queriam. A pessoa quer comida. Uhum. Mas, por exemplo, eu sempre queria estar maquiagem, cabelo, essas coisas. Mas eu vi que não é que as pessoas querem, sabe? As pessoas querem comida. Mas é um processo que, aos poucos, vai levando, não acha, não? Negócio aí. Saindo na live. Acho que o computador tá descarregando, hein? É uma coisa que... Acho que dá pra fazer essa transição, não dá, não? Aos poucos. Dá, mas sim, é, dá muito... Vai levar um... Tá saindo pra live, não tá? Não, dá sim, entendeu? Só como eu falei, é o que eu quero. Então, é o que eu vou tentar aos poucos. Mas as pessoas, assim, né? Por exemplo, teve uma vez que foi quando eu meio que estourei, assim.
foi quando eu cheguei a 100k e tal, foi uma página de fofoca que postou meu vídeo e fez uma publi muito boa, sendo que eu nem paguei, não fiz nada, pessoal, sério, fiquei muito feliz. Aí eu ganhei muito, muito seguidores. Aí no outro dia eu fui, eu meio que, sei lá, eu fui fazer alguma coisa, vou filmar fazendo maquiagem aqui. Aí teve, aí uma menina comentou: "Ah, parabéns, muito linda, mas eu vim pela comida." Eita. E tipo, tá passa, linda, só passa. E não, então, tem esse negócio assim, mas não tem problema, tipo, eu meio que não me, eu sinto a liberdade de fazer o que eu quiser, gravar o que eu quiser. Se a pessoa não gostou, beleza, só passa, mas eu nunca, tipo, posso parar de gravar receita, entendeu? Que é o que o pessoal, sim, gosta, é o que o pessoal... É uma coisa que o público tem que entender, né? Que quando mudar o material, ó, postou um negócio lá, não gostou, ah, essa receita eu não consigo, mas vai vir uma próxima aí que tu vai poder. Nossa, não gostou, sim, desse negócio de maquiagem, mas no próximo vai vir outro conteúdo. Tem a da torta escocesa? Sim. Teve lá um menino lá que comentou, fez um texto, nem me seguia. Quando a pessoa não me segue, aí, nem comentar na, né, fica... minha foto, alguma coisa assim, eu fico muito bala. Mas ele comentou assim: "Ai, nossa, receita de rico, tipo, tu tem que fazer mais receita que as pessoas podem fazer, tipo, tem tudo em casa." Eu fiquei... Eu vi que tu recebe muito isso mesmo, tipo, ah, mas aí rico é fácil fazer, não sei o quê. Não, só que o problema é que, tipo assim, que a pessoa nem me segue e ela viu uma receita, entendeu? Tipo, eu falei: "Meu irmão, me siga e vai lá ver as outras receitas, porque tem muita receita fácil e prática, entendeu?" Amigo, que é o que eu busco, como eu falei. Amigo, você quer que eu poste fazendo só arroz e feijão? Não dá. Nossa, é coisas simples que eu também não sabia fazer. Arroz eu aprendi agora, feijão nunca fiz ainda. Mais um... Como fazer uma receita? Eu tinha uma dificuldade enorme com o panela de pressão. Depois que eu fui aprender a usar. Ah, gente, uma dica. Não abra panela de pressão se ela estiver com pressão. Muita gente aprende isso agora, tá? Muita gente nem sabe disso. Por exemplo, eu, quando era criança, eu já abri do nada. Minha amiga também, por exemplo, nossa, eu vou abrir do nada. Tipo assim, é muito perigoso, cuidado, tá? Gente, tem gente que coloca embaixo da torneira, cara. O pessoal não tem medo de morrer. Isso já? Eu já vi alguém fazendo isso? Mano. Nunca fiz, graças a Deus. É o quê? Já estourou a panela de pressão. Eu morro de medo. A Bia ganha muito seguidor pelas receitas, mas principalmente pela humildade dela. Tem como não gostar? Ah, não. Obrigada. Jaiane Cordeiro. Não concordo muito. Muita gente comentou que... Muita gente comentou que a tua sinceridade é o que faz o sucesso lá. Não, então, quando a pessoa é aberta a me conhecer. E nem muita gente, né, como tem um preconceito comigo, tipo, em relação sobre também o que meu pai é. Muita gente, né, sabe sobre isso, não, e já tem um preconceito sobre mim. E meio que por isso que eu não gosto muito de falar sobre isso, porque eu quero ter meu nome, eu quero que as pessoas me conheçam, que saibam quem eu sou. A partir do que eu faço, né, e tal, não pelo que... Ah, mas acho que tu já conseguiu isso, né? Não, tô conseguindo aos poucos. Tipo, tu tem uma meta, assim, ah, tô com 2 milhões e 400, tu tem uma meta, tipo, ah, quero chegar a 5 milhões, quero... Não, é que minha meta, assim, era, tipo, 100k. Cheguei, agora não sei mais o que fazer. Mas, lá no TikTok, tipo, cada vez vai crescendo, então, tipo, eu não tenho uma meta. Eu tô indo, vamos com Deus. Tipo, deve ter sido uma emoção doida chegar a 1 milhão, deve. Nossa, tipo... É porque eu fui crescendo muito rápido, porque lá, como eu falei, é muito fácil ganhar seguidores, porque vai viralizando. Então, assim, eu começava a ganhar seguidores, tipo, tava... Quando eu cheguei no 100, no caso. Foi antes do meu aniversário de 18 anos, que no caso... Foi um presente, né? Foi... Não, um pouco mais de um ano, né? Isso. Eu cheguei 100k com um pouco mais... É. Foi isso aí. Aí tá. Só que aí comecei a crescer, porque a partir do 100, tu já vai começar a crescer. Nossa, e era muito rápido, muito rápido. Eu ficava, nossa, e se a pessoa, quando eu tiver 1 milhão, eu ficava... Eu nunca, não sei se eu vou chegar nisso. Igual 100k aqui no Instagram. Eu fiquei, meu Deus, nunca vou chegar nisso. Eu cheguei e fico... Tá, agora o que eu faço? Não sei mais o que fazer. Eu acompanhei lá o crescimento. Eu vi desde o Prêmio Glow, né? É muito rápido, muito rápido. Botou então, muito rápido o seguidor. Como eu falei, muito. É porque eu não dependo do Acre, entendeu? Dos seguidores do Acre. Porque não é o que o Acre, né, entrega. É porque também não tem muita gente. Aqui já tem pouca pessoa, né? Já tem gente que não tem celular, tem gente que não tem internet, tem gente que, né? Então... Eu cresço mais pelo pessoal lá de fora. Mas o que eu, né, quero também ser conhecido aqui dentro, né? Porque é o meu... É tipo, quando a gente fez o podcast, meio que nessa ideia disso. Porque a gente vê que tem muita... Até do papo que a gente estava tirando antes. Tem muita gente com talento. A gente, tipo, aqui, o pessoal deve estar pensando assim, ah, só leva a gente com seguidor, né? Tipo, o Friar é uma figura e tal, né? Tipo, veio o Bimbi aqui, mas veio o Mo. Mas é porque tem uma relação. A gente está primeiro trazendo, tipo... Meio que tem relação com a paz. Mas que a gente vê que tem muito talento aqui, a gente vai querer conversar. Tipo, que com a Bia a gente não perguntou nada, não foi antes? Tipo assim, não combinou, não sabia como ia ser. A gente... Foi tipo assim, ontem de ontem, né? Foi. Quem faz o papo, bora. Ela perguntou,
Tem algum roteiro, alguma pauta, assim? É uma só coisa bate-papo. Que, tipo, não tem, porque, tipo, o podcast é isso mesmo. Às vezes pode até, sei lá, tem a pergunta, mas não veio aqui na hora, mas tem aqui as perguntas, as pessoas ajudando, tipo. Uhum. E a ideia é que a gente tente mostrar muito talento. A gente senta, né, aqui e conversa sobre as coisas, tipo. Então, esse é o problema. E eu achei interessante a história delas hoje. Tipo, gente, eu vou no podcast hoje, eu tô nervosa, não sei o que falar. Nossa! O triplo de seguidores nossos no Instagram, 2 milhões. Eu falei, pô, a gente que tinha que ficar nervoso, nervoso. Não, nossa, eu fico muito nervosa, não importa com o quê. Tipo, lá no Prêmio Globo. Nossa, foi tipo a primeira tu vez. Tu foi lá? Foi, eu fui lá. Eu fui lá receber um negócio. Tals. Ah, mas foi rápido, né? Que a gente, a gente não te viu lá. Não, mas foi a primeira vez que eu tive assim, um contato assim, com câmera, essas coisas, eu fiquei... Não, e o pior é que a mulher ainda pediu pra me dançar. A música do TikTok, eu fiquei... É porque... Eu faço comida, é isso que eu ia perguntar, porque quando a gente vê esse TikTok, já vi aquela dancinha que estando, né? E não, não é só não isso, é né, o TikTok. E tá variando comida. Bastante ultimamente, né, o conteúdo no TikTok, porque antigamente era só aquelas lá coisas. Tem de tudo. Tem aquele... Tchacho. Pra mim, aquilo é genial pra mim, pô. Não, tem esse tipo de gente, né? Também tem gente que fala sobre... A profissão da pessoa ensina a gente. Tá? Então, nossa, lá tem de tudo. Tem médico que dá dicas, né? Tem sim. Sobre. Realmente o TikTok. Só tem umas coisas lá, porque, tipo, quando pega uma música e aí faz um vídeo, aí todo mundo vai fazer, né? Isso é a única coisa que me irrita no TikTok. Aí fica. Aham, uhum, é todo mundo. A mesma dancinha, mas a mesma o mais música. Irritante é que o pessoal bota isso no status. É, tipo, é toda hora. Eu passo o status. É a mesma música, toda hora, de várias pessoas. Aham. Uhum. Sim, é repetição, né? Sim, é isso. Isso que é chato. Acabou meio que só. Os stories da Bia me representou muito hoje. Gente, Bia, sua linda, nada. Sucesso. 1, 2, 3, testando. Tem aqui que mandou. Muito obrigada. Não tá falando os nomes do pessoal. Foi 1, 2, 3, testando que mandou esse vídeo. Eu vi que você tava lendo. Aí, os stories da Bia me representou muito hoje. Foi o Gabriel Santana que mandou. Ah, Gabs, maravilhoso. Por gentileza, dá pra mutar o computador aí, por favor. De frente com desacreditados. É o nome do quadro, não. Querido, Dailan. Vamos começar o quadro, falar uma palavra, você diz o que vem à mente. Quem tiver mais perguntas pra Bia aí, quiser saber mais da Bia, vem muita gente que. Que é lá das tuas redes sociais, que tipo, a gente consegue ver aqui, né? Que me conhece, que tal, eles, né? Que eles. Sim. Te elogio pra caramba o tempo todo. Tu já... Tu falou sobre ter... na cabeça, tipo, tenho que estar produzindo. Não. Já passou por bloqueio, assim, tipo, caramba, não sei o que eu vou fazer hoje. Sempre. É porque, assim, como meu crescimento foi bem rápido. Então, tipo, eu passei pelas coisas também muito rápido. Por exemplo, teve uma época que eu fiquei... Eu não sei o que fazer. Tô crescendo, não sei o que fazer. Também teve vezes que eu fiquei... Eu preciso produzir conteúdo. Eu fiquei meio que me pressionando, tipo, a fazer. Os meus seguidores vão me abandonar. Nossa, eu ficava desesperada. Fiquei, eu preciso. Eu gravava milhões de coisas e tal. E meio que não dava muito certo e tal. Então, tipo, eu percebi que tem que ser tudo no seu tempo. Entendeu? Tudo na naturalidade. Mas qual foi a pergunta mesmo? Se tu passa por bloqueio criativo. Ah, sempre, gente. Mas é porque bloqueio, assim, como eu falei, o conteúdo é algo mais fácil. É o que eu posso procurar, que eu posso pesquisar, que eu vou achar. Mas, gente, tem dia que eu tô com uma preguiça, que eu não encontro nenhuma receita. Eu fico tipo, não, é isso. O pessoal tá falando aqui que são os Bia Lovers. Bia Lovers Super Macho. É porque esse negócio de bloqueio é complicado. Às vezes o Lucas passa por menos por isso, eu acho, porque ele tem uma mente criativa. Mas, tipo, eu tenho... nem criativo, é perturbado. Tem dias que eu passo dias, semanas, assim, sem pensar em nenhuma ideia de mim. Nossa, não. É que, tipo, assim, no começo, como eu falei, tudo eu passei muito rápido também. Tinha, tipo, uma semana inteira eu queria ficar sem fazer nada, sem postar, porque era no começo. Então, tipo, eu não tinha o costume de... Oi, gente, tá? Boa noite, é isso. Não tinha esse costume. Então, tipo, eu sempre entrava nos stories de um jeito, assim, de um... Eu tava me conhecendo ainda. Uhum. Então, no começo, eu queria ficar uma semana inteira sem postar. Mas eu, tipo, eu tenho que postar. Mas hoje em dia, tipo, é só um dia na semana mesmo. Que às vezes eu fico sem vontade de postar. Mas eu começo a gravar, eu começo a querer ficar lá. Começo a, nossa, eu vou gravar uma receita e tal. Mas, tipo, isso tudo... A própria rede social, ela te cobra de ficar postando, né? Senão ela realmente te coloca lá no... Sim. Pra pois fora, é. Né? Mas hoje em dia, tipo, como eu falei, eu não vejo isso mais como problema, entendeu? Mas antes eu ficava muito preocupada. Eu fiquei, eu não aguento, não consigo, quero desistir. É, eu acho que já pegou o teu nicho, né? Eu acho que não abandono mais. Pois é. E, tipo, tu faz, às vezes, a mais pra, tipo, quando ter esse problema, não querer gravar, viajar, tipo, já tem o material pronto lá. Eu não consigo, porque, como eu falei, eu prezo a naturalidade. Então, assim... Eu sempre gosto de gravar, gente, eu vou fazer isso, fazer aquilo, eu vou comer agora, eu gosto de gravar. Mas quando eu vou viajar, uma coisa assim, eu tento
deixar coisa pronta. Por exemplo, eu vou ficar sem a cozinha. Então, ontem eu já gravei várias receitas. E eu tenho que ficar fazendo isso. Tipo, hoje que eu tenho o forno, o fogão ainda, então eu tenho que fazer várias receitas, entendeu? Perguntaram se tu tem alguma religião, a Renata Lima. Sim, cristã. Graças a Deus. A minha pastora. É a minha pastora. Glória a Deus. Glória, aleluia. Tô cristã. Tá respondido pra Renata Lima. Tem que postar até o Masterchef do Acre, mulher. Já ele mandou. Os seguidores não conseguem mais ficar sem tuas receitas, pelo que não. Eu tô vendo aqui. Sempre mesmo fico me cobrando sobre as receitas. Sobre mim, não. Receita. A Bianca Lourenço mandou, que linda. Aí, uma carinha. Muito obrigada. O pessoal olha pra Bia e já pensa um livro de receita ambulante. Detalhe que eu não sei nenhuma receita não, tá, gente? Eu vou lá, faço e depois não esqueço. Dependendo do que for, claro, né? Perguntaram se tu ainda estuda, já terminou, né? Vai pra faculdade agora, né? Sim. Já terminei, gente. Estudem, terminem, porque é a melhor coisa quando você termina. Mas assim, tem que terminar, né? Foi a Bia Gabriela Lovers. A Bianca. Tem o Gabriel Santana aí perguntando como é que foi a primeira pessoa que... Como é que foi quando uma pessoa pediu pra tirar foto? Foi ela de São Paulo? Foi a de São Paulo. Gente, eu travei. Eu não consegui falar. Eu fiquei olhando pra pessoa e falei... Ah, tchau. Eu fui embora. Acho que a única vez que a gente parou pra tirar pelo menos comigo, assim, foi lá no Léo Lins ainda, não foi, não? Foi. Que ele foi antes do show dele lá no shopping. Foi faz tempo. Tá com uns anos aí já. Até o fim do ano aprende a quebrar o ovo com a mão. Só igual tu faz nos vídeos. Cara, é complicado. Muita gente pede. Eu falei, não sei também. É natural. Eu quebro com os dois, tipo. Ah, tem que ser com a colherzinha. Pra mim, eu sou péssimo na cozinha. Com a colher é horrível, porque cai a casca dentro. Cai. Aí tem que quebrar na... Ah, não. É só não bater com muita força, pô. Cai, pô. Quando tu quebra, ele cai. Uh-huh. Não dá, não. Se o pessoal ainda tiver perguntas aí pra Bia. Caramba, tu achou que não ia ter papo? A gente já tá com 2 horas conversando aqui. Eu não sei quem vai assistir esse negócio, não. Você que tá aí até agora. Tava assistindo, pô. Você é desocupado. Gente... Obrigada por estar aqui. Aí depois tem os cortes ainda também pra colocar lá. Mas que deu, vai dar muito corte bom, pô. Alguma pessoa que não gosta de você já foi falar com você pessoalmente? O Pedro Henrique. Se tem, eu não lembro. Chegou não, porque, tipo assim, é uma coisa que é normal, as pessoas não gostarem de mim. Porque, como eu falei, a pessoa tem um preconceito de mim, sem nem me conhecer. Então, tem muita gente que não gosta de mim e tal, e, tipo, meio que já... Ai, não gosto. Nem me conhece, né? Ah, não gosto. Mas nunca conheci alguém que não gosta de mim, não. É, tipo, é o teu jeito, né? De tem 28, mas chegou a 50. De, tipo, de mais tímida, né? De ficar nervosa ainda. Não, eu era muito tímida, mas agora que eu tô entrando mais... A gente vai sendo obrigada a não ser mais, né? Mas eu fico muito nervosa, Tipo, eu fico passando mal, eu fico triste, tipo, o dia inteiro, eu não consigo comer, eu não quero mais. Eu fico desse ansiedade. Jeito. Só que, tipo, quando a gente chega aqui, a gente... Né, não, gente... é depois que o papo vai, tipo, toda vez que... Já é o sexto, né, que a gente vai, mas toda vez é um convidado diferente, então toda vez tem uma coisa, putz, como é que, será que vai rolar o papo, será que vai desenvolver, será que, tipo, a gente não quer causar nenhum constrangimento aí. Não, é um... e o pior que ainda é ao vivo, né? E é ao vivo, exatamente, ao vivo, mas, tipo, essa questão de ser ao vivo, a gente eu, tipo, meio que esqueço. É, tipo, perguntaram assim uma vez, fica nervoso, né, tipo, claro, cara, fica nervoso, ao vivo lá, mas, tipo, tem hora que a gente esquece que tem câmera que tá filmando, tipo, a gente tá conversando aqui e o papo tá fluindo, tipo, sim. É o que importa. Então, tem que, às vezes, tô bem aqui, nem dá pra não sair a voz. Nunca eu olho pra câmera direito. Eu lembro que tá gravado não, quando eu olho pro retorno ali. Aprendemos. Percebe que o Lucas, ele lê numa velocidade enorme. Eu leio primeiro e depois falo o nome do cara, né? Tipo, da pessoa. É que estão falando de novo que aprenderam a quebrar o ovo com a mão já. E tá feliz por que isso. Bom. Aprendemos, ó. 2 pessoas já aprenderam. Eu não vou, não consigo. Perguntaram de novo a faculdade que tu vai fazer, mas é medicina. Até falar pro pessoal que tá assistindo agora, né? Porque muitas coisas já foi respondida lá e como sempre vai mudando. Sim. Vai ter uma coisa que a gente quer ver, tipo, questão de horário que consiga. Tipo, tu já pensou, tipo, uma coisa que tu ainda não fez, tu quer fazer, tipo, alguma receita, assim, tipo, pô, nunca fiz isso. Nunca fiz? É, então, pô, eu quero fazer e tal. Não. Não. Talvez. Não, talvez. É como você lembra. É tipo assim, é que eu vejo muita receita todos os dias. Tipo, tem vezes que eu quero. Nossa, eu quero muito fazer receita. Aí eu salvo e tal. Só que, tipo, pra mim tem que ter um momento. Tem que ter aquele momento de eu querer fazer, de eu querer comer, de eu ter os ingredientes, entendeu? Uhum. Mas no momento assim, não lembro. É, mas acho que pra ter os ingredientes não é tão difícil assim, né? Mas sempre dá vontade de comer, tipo, uma coisa diferente. Uhum. Todo mundo tem essa frase. Ah, mas isso é normal, tipo.
tá ali na hora do almoço, pô, não quero comer isso aqui, tipo, arroz, feijão, tô cansado, pô, quero comer isso. Vai lá e faz isso. O bom então. É saber, faz, né? A gente tem que comprar, tipo. É. Eu, não, principalmente. Tipo, né? Muita gente pergunta, nossa, como é que tu tem os ingredientes em casa? Tipo assim, porque pra gente, a gente já sempre tem, por exemplo, sempre tem farinha de trigo, sempre tem açúcar, açúcar mascavo, sempre teve. Então, meio que pra mim não é difícil, né? De, nossa, eu tenho que ir lá e comprar. É, sempre foi normal ter. Só que, né, tem aqueles ingredientes lá, que é creme de leite fresco, umas coisas assim que... Sim, jamais. Tem que comprar, não é o que normal de ter em casa. Tem um pessoal que faz a pergunta aqui que eu já sei que eles sabem a resposta, mas eles falam. Tipo, o Palice perguntou, fala de um medo seu, o mais bizarro. Animais, qualquer animal que se mexa, eu não gosto. Grilo, misericórdia. Barata, não. Eu barata é mais nojo, né? Ou não, medo. Ai, não sei. Eu já subi em cima de mim, eu tô morrendo de medo. Mas tem nojo também. Mas assim, animais, não é, gosto. É por isso que ela não quis a barata frita ali. É, eu não gosto. Não, mas assim, depende do animal, né? Como eu falei, inseto não gosto, mas outro animal eu gosto. Capivarazinha. Vamos fazer. É, foram, acho que... Deu um papo bom, né, hoje? Duas horas, meu irmão. Foi muito bom. Já tá com fome, Bia? Porque, não, porque eu tava nervosa. Como eu falei, eu não consegui comer. Aí eu nem lembrei da comida. Mãe, vai comer o que hoje? Era hambúrguer, a gente ia comer hoje. Só que eu vim pra cá, então não ia dar pra me fazer. É mais rapidão, faz. Então, tipo, agradecer todo mundo que assistiu, que veio aí pela Sim, Bia. Gente, que se obrigada. Quiser continuar acompanhando o nosso podcast... Isso aí. Agradecer a Bia que veio aqui, ficou duas horas conversando, numa sexta-feira, tirou o tempo dela pra estar aqui com a gente, aceitou o convite. Eu gostei bastante do papo. O papo foi bem interessante. Trazer mesmo. Aqui de novo, né? Nem parecia que foi tanto tempo, né? Já fica o convite aberto pra uma próxima vez também. Tá, muito obrigado pela presença, por aceitar o convite. Eu agradeço por estar aqui. E foi muito legal. Gente, muito obrigado pra todo mundo que participou. Ah, duas horas, meu filho. Meu filho vai fazer uma coisa da tua vida, mas se você tá aqui, muito obrigado. Faz isso não, que a gente precisa desse pessoal. Não, a gente chama, é toda sexta que tem? Hã? Toda sexta-feira. Toda sexta, 7:30. Se vocês quiserem, ó, pode aparecer que eles vão estar aqui. Vamos. Uma hora a gente vai melhorar como entrevistadores. Entrevistadores não, que é papo, né? Na verdade, não é entrevista. O pessoal confunde muito. Ah, o podcast é entrevista. Não é entrevista, é um bate-papo. Uh-huh. É tipo isso aqui mesmo. Tipo, a gente quer saber de ti, o pessoal senta aqui, saber alguma coisa, contar experiências, né? A gente senta aqui, conversa e vê no que vai dar. Olha. A próxima vez vamos tentar fazer isso, alguma coisa de corrida, uma receita. Já ficou os dois desafios, a gente fazer a nossa e fazer uma receita junto. A brigadeira de banana frita e o negócio lá de leite condensado. A gente faz uma enquete pra saber o que o pessoal quer que a gente faça aqui no dia. Aqui eu não sei, a gente faz um lugar. Aqui não tem como, a gente faz um vídeo separado. Uhum. Acho que é mais fácil. O pessoal tá falando que foi massa, sucesso. Obrigado aí, pessoal. Obrigado a Bia de novo. Também. A mãe da Bia que ficou aqui. Minha mãe, gente, que eu briguei, tá? Porque ela não ia me deixar só já aqui. Eu não sei, vai comigo. Né, meu Deus? Assistiu ao vivo. Quem ainda não tá inscrito, se inscreve no canal, deixa like, comenta, compartilha com os amigos. Bia, o que aí. Que tu quer que o pessoal que assistiu até o fim comente aí quando vier assistir? Isso, aqui, a palavra-chave de hoje. Hambúrguer. Quero que eu queria. Então quem assistiu até hambúrguer. Quem assistiu até o final, comenta hambúrguer. Um coraçãozinho. Muito obrigada, gente. Obrigado, Bia. Até sexta-feira que vem, né? Isso aí. Ah, vamos... Quer revelar o convidado? A gente anuncia no Na Arte. Vamos... Já tem outro convidado, já? Já tem convidado. Vamos falar, o pessoal tava perguntando? Pode falar. Então, só para adiantar, o convidado da semana que vem é o Sargento Paz, tá? Da Polícia 190. A gente trazer essa abordagem também aí, fugir um pouco mais do morro, fazer... Ver o outro lado dele, assim, como é que é o Sargento Paz, né? Entrevistar a polícia, pode ser que sexta-feira a gente seja preso. Olha aí. Então, quem gosta já fica ligado aí, a gente vai estar postando mais informações durante a semana. E quem ficou até aqui, muito obrigado, então, valeu. Boa noite. Tchau. Pra todo mundo, tchau. Boa noite. É isso, beijo. Ai, foi interessante. Foi muito...